Salve. Que isso, mano? Calma aí, mano. Começou agora. Salve, salve, rapaziada. Estamos ao vivo para mais um Podpá. Começando a segunda semana do Podpá de Verão. Diretamente do Rio de Janeiro. A salva de palmas aí, rapaziada. Podpá de Verão. Tá chovendo. Vocês trouxeram a chuva, caralho. Não, mas é pica. Ó, primeiramente, ninguém falou que chovia. Matheus, calma aí. Calma. É, pô, vai se maluco. Matheus, Braya e Jeff Bala. Ai, caralho. Fudei mesmo, mano. Vambora, vambora. Ô, oh, mas vocês estavam na dúvida, vocês iam vir, mano? Não, nós não sabia, né, mano? Fala aí. Tá ligado? Pode falar a verdade? Fala aí, eu fala vou aí. Falar, mano. Calma aí, se vai ferir pessoas, vai com calma. Deixa eu quieto então. Não, acho falando. Que a gente já tá com uma certa intimidade já pra falar. É, já estamos. É, mó tempão aqui falar, conversando. Fala, pode falar. O que foi, Matheus? Que tu não ia vir? Então, a gente não queria vir por causa daquele bagulho lá, né? Jeff. Fala aí. Você não gosta de mim? O quê? Você não gosta de mim? Ó, a questão não é gostar, mano. Você não simpatiza? Ah, sei lá, acho que não bateu a química. Sério? Fala a verdade, o Jeff tem preconceito com quem usa boné. Fala aí. E por que tu tá de boné? Não é boné? Quem usa boné, ele não pode usar boné. Teu, é boné, verdade. Teu boné tem bolso, pai? Não tem, né? Bolsa? Não. Bolso? Caralho, acho bolso. Que... Ah, bolso. Bolso. Pensei que ia ter, mano. Nossa! Se tiver... Te fuder, né? Se tiver... Ah, o seu tem bolso? Que você guarda aí? Nada. O que, que tu guarda nesse que bolso que aí que do boné? Aí? É... Tamo aqui no Podpah. Melhor podcast do Brasil. CPX dos Crias, bate palma aí geral, rapaziada. Porra. Caralho, da hora, mano. Eu queria falar com esses moleque, mano. Puta que me pariu. Deixa eu falar aqui. Eles estão dividindo o microfone porque eles querem, tá? É. Que a gente deu o terceiro microfone aqui porque não tem três iguais. Tem três iguais, mas um fudeu. Aí não, eles não queriam ficar segurando o microfonezinho. Falou que quer ficar dividindo o microfone, né? Ah, tá tudo bem. Pra ficar pertinho. É bom dividir que é quando a gente vai falar junto, a gente fica assim. Aí ah, eu quero dividir o microfone, tá ligado, também, cara, eu. Calma. Divide comigo. Chega a tua vez. Ah. Aí com teus cria, tu é assim. Não, comigo eu você divido, fica sem graça, eu divido contigo, né? eu divido. Sério? Ele tá me dando mole. Rapaziada, o papo é o seguinte, antes da gente dar sequência no papo, vou falar da nossa loja, certo? Tem um QR Code maravilhoso aí na tela pra você escanear e dar uma olhadinha na nossa loja, certo? O Podpah lançou uma loja de roupa, você pode comprar essas peitas aqui, ó. Mas lembrando, são peças limitadas, tá bom? Entrou lá, gostou? É do seu tamanho? Tem um dinheirinho? Compra, porque a gente não sabe quando vem a próxima. Mas vem, fizemos pouquíssimas, porque a gente não sabia como vocês iam, né? Se ia gostar, se não ia. Vai ter bonezinho com a New Era, tem as peitinhas. Inclusive tem presente pros nossos convidados, Mítico Jovem. Não, cadê? Ai, ah, não é tá aqui. Eu gosto de presente, caralho. Tá? Uma pra cada. Eu ia falar, pô, cara, não vai ganhar nada não? Lógico que vai. Aí, sempre aí. Vai. Então é isso, rapaziada. O QR Code na tela, escaneie e compre a sua peça da loja Podpah, tá bom? Só o primeirinho drop, depois vocês vão ver, o bagulho vai vir de verdade. Essa é igual a minha, deixa tá? Opa! É o Chave de la Calle. Ai, mas o meu não veio com o nome não, viado. Ih... Veio sim, mano. Veio não? Veio sim, pô. Veio. Pode ir pá aí, ó. Olha essa atrás. É, essa aí é braba. Meu nome, pô. Ah, você queria que seu nome. Não, mas... Vou mandar é estampar, pô. Já tá? Não, mas você não vai usar isso aí? Ah, com meu nome ia ficar maneiro. vamos mandar estampar pros menor. Vamos certo? Fala. Você tá devolvendo? Não quer mais. Beleza. Essa camiseta foi a mesma que a Nai deu pro Orochi, ele deixou aí também. mentira. É mentira. Rapaziada, falar do nosso patrocinador, falar de Blaze, certo? Conheça já a Blaze, mas lembrando que é um site de apostas, então você pode perder e também pode ganhar. E só para maiores de 18 anos, tá bom? Conheça os jogos, tem jogos originais. E se você usar o cupom PODPAH, você vai ganhar... Mano, ele fica se namorando enquanto eu falo, mano. Pô, pensei que a câmera tá vindo. Mas tá. Mas meu olho tá em você. Rapaziada, se você usar o cupom PODPAH, até R$1.000 de depósito, o seu depósito dobra em créditos na plataforma, tá bom? Então, tipo, colocou R$100, vira 200, colocou 300, vira 600, colocou 1.000, 2.000 e esse é o limite, tá bom? Conheça já a Blaze, lembrando, só para maiores de 18 anos, facinho, aceita Pix e cartão de crédito. É isso, né, Mítico? É isso mesmo. E não vai achar que você vai fazer sua vida, né, o cara? Exatamente, vai com ganha calma. Ganha dinheiro, saco e vai-te embora. Vai com calma. Quem conheceu quem primeiro aí? Acho que foi nós dois. A gente a gente se conheceu. Não, na verdade, a gente já se seguia já na... Pessoalmente a gente se conheceu, tá ligado? A gente foi gravar com a rapaziada. Aí, tipo, no primeiro dia já bateu já, mano. Nós já virou amigão, tá ligado? Foi quando, mano?
Foi o quê? Ano passado? Começou ano passado? A química bateu de primeira, mano? Mano, bateu de primeira aqui. Quer me dar, mano? Não precisa explanar um bagulho, tá ligado? Aí, tipo, a química já bateu na hora, pum, amigão. Aí, do nada, o Jeff falou comigo, ah, vamos gravar com o doidão e com o Lerdão lá em Campo Grande. Não, sou Lerdão não, o de É assim. Aqui, ó. Aí, não, vai, aí era o Matheus, eu já segui ele, já era fã dele, já tinha mandado mensagem pra ele, tá ligado? Então é seu fiote. É, porque eu sou mais antigo dos três, já fazia vídeo, mano, já comecei, no YouTube, tá ligado? Eu comecei a fazer vídeo tem pouco tempo, ele já faz de mó tempão, então eu já vi os vídeos dele, tá ligado? Aí o Jeff me chamou pra ir gravar com ele, eu fui, pô, lá em Campo Grande, longeão, filho. Me arrependo até hoje. Desse dia. Me arrependo até hoje. Aí depois a gente foi morar junto, era só... Mano, mas quando a gente se conheceu, tipo assim, eu conheci vocês, mano, parecia que a gente se conhecia há muito tempo. Mano. O bagulho bateu. Mas foi o primeiro dia que você viu o Jeff também? Foi. Os dois, eu vi os dois no primeiro dia. Caralho. Que eles foram gravar pro meu canal no YouTube, tá ligado? O vídeo não saiu até hoje. É, foi só pra gente se juntar mesmo, bagulho, mano, velho. Foi doido. Aí a gente doido. Foi gravar, o vídeo que a gente gravou não saiu, não sei porquê, tá ligado? Ele ficou com vergonha de vocês. É, pô. Um canal ruim pra caralho. Pô, não, o canal era bom. Era? Era? Não tem mais? Não, tem, mas tá parado. Então não tem, pô. TV parou de nome, pessoal. Se fosse bom, tava até hoje. Então a química de... Não, é porque... Não. Eu vou até lá ver. Não, vê não. Cueca. Ué, cara, tá com vergonha no trabalho? Estão me gastando. Não, tem ninguém gastando, não, Matheus. Não, mas estão me gastando. Foi graças ao seu TV paródia? TV paródia. Você tá aí, ó. TV paródia. Ah, deve nem aparecer, é muito ruim. Aparece sim. Como que foi o vídeo que vocês gravaram? 835 mil inscritos. Foi um vídeo que a gente tinha que comer pimenta, tinha que comer biscoito doce com ketchup. Vídeo ruim, cara. Eu já fiz muito isso na minha vida. Desafio, tá ligado? Desafio. Então... Não, na verdade, a gente parou... Eu meus amigos também, tipo, era eu e mais dois amigos, tá ligado? A gente parou porque o YouTube tava caindo muito, tá ligado? E não tava mais funcionando. Aí a gente parou. E aí foi aí que eu encontrei eles. Mas peraí, quando vocês se encontraram, como que tava o momento da vida de cada um, mano? Eu quero também entender cada um, porra. Eu assisti os vídeos, mano, do muito engraçado, velho. Motoboy. Todo mundo assistia também, pô. Viralizou, né, irmão? Viralizou. Isso é normal, né, meu irmão? O que eu mais gosto é quando... O maluco lá, qual que é o nome, pô? O porteiro antecipa ele. Ele chega, ele braia. Ele... Caralho, isso daí me fudeu, velho. Eu não esperava, não, papo reto. Mano, mas você gravando essa parada, o que, que foi na sua cabeça? Você começou a gravar, foi isso? Ou você já tava trabalhando na internet? Não, eu era motoboy de verdade, pô, tá ligado? Aí, tipo assim, eu chegava na portaria, meu nome, tipo assim... É difícil pra caralho pra falar, tá ligado? Meu nome, tipo, meu primeiro nome mesmo, não é Brian, tá ligado? Vai falar, eu não vou falar, eu sou maluco, pô. Tipo assim... Não, vai ter que falar. Não, o nome dele é muito feio, é muito feio. Ô, é um dos piores do mundo. É. Sério? É. Mas é... Tá top 5 mais feio do mundo. Top 5? É, top 5 mais feio do mundo. Qual a letra do mundo começa? Inteiro, tá? Com V. V? V? É. Vocês não vão adivinhar, não, você não Vladimilson. Não tem como. Vladisney. Não tem como, mano. Não tem como. É um bagulho que não tem como. E a segunda letra? E aí é foda, pô. É, não, mas não, assim, eles não vão acertar. É. É. Vando. Mano, você não vai acertar, mano. Vanderlilson. Mano, o Vando fica bonito perto do Vanderlilson. Vando é de boa, caralho. É. Vai, caralho. Caralho, mano, eu preciso saber, viado. Não vai achar. Pô, tu não vai achar, não. Não vai vou achar. Nem na internet? Não tem, pô. Ah, mas fala aí. Mas o que que deu a ideia então, pra você despertar? Aí, tipo assim, eu fazia com o nome do... Eu falava meu nome, os caras ficavam perguntando o quê? Eu falava Brian. Os caras, Caio? Eu é, Caio? Foda-se. Tá ligado? Mano, eu só queria entrar e fazer minha entrega, tá ligado, mano? Aí os caras, é, Caio? É. Aí, tipo assim, eu começava a gravar e mandava pros moleques que trabalhavam comigo, tá ligado? Na loja. Eu mandava, falava o nome deles e entrava. Aí os caras postavam. Aí depois, né, começou a mandar mensagem. Qual é? Faz aí com o meu nome também, pá. Aí eu comecei a fazer com o nome dos outros, mano. Aí eu postava um só e foda-se. Aí depois eu comecei a juntar, mano. Eu comecei a fazer com o nome de famoso, tá ligado? Aí eu fiz do Vinícius Júnior, lembro até hoje, mano. Caralho, o Vinícius Júnior foi e repostou meu vídeo, velho. Eu trabalhando assim, do nada, geral mandando mensagem, Vinícius Júnior postou teu vídeo. Nossa, eu olhando assim em cima da moto, falei, caralho, vou embora, filho. Vou não, ficar aqui hoje pra quê? Hoje em dia a gente tem que até mandar um salve pra ele, senão ele vai ficar puto. É. Ele acabou de falar pra nós. Ele falou? E hoje em dia o cara é nosso amigo, pô. Que da hora isso, né, mano? Um beijo, Vini. Você beijo, é monstro. Te amo, Vinícius. Aí, nós viu, te amamos. Eu falei que ia falar pra eles falar, pô, eu sou pica. Ele queria um salve nosso? É? Tá foda, hein, viado? Jogando no ataque do Real Madrid, os caras querem um salve de dois gordinhos. Tamo safado. Junto, mano. Se tiver como dar arroba pra ele também. Tá. Qual que é o arroba dele lá? Vini JR. É? Tá é. Segue ele lá. Vai marcar o que você aqui, viado. Tá. Segue ele lá, rapaziada. Só vai ficar famoso, se Deus quiser. Mas isso demorou quanto tempo, Brad? De tipo, de você começar a filmar até você ter esse. Mano, largar. Então, motoboy.
tipo assim, pra viralizar foi muito rápido, tá ligado? O bagulho tava viralizando muito rápido. Só que a gente começou a gravar junto também, mano, tá ligado? Aí deu uma subida, mas esse bagulho dos nomes foi o que viralizou, tá ligado? Só que eu tinha medo de parar de trabalhar e não conseguir viver da internet, tá ligado, mano? Eu tinha mó medo, aí foi quando a gente começou a morar junto. Eu falei, mano, vou sair de casa, a gente foi morar junto, parei de trabalhar, tá ligado? Falei, mano, isso aqui aí a família achou legal, né? Achou legal nada, eu tive que mentir pra minha mãe, mano. Você falou que é pra sua mãe? Tipo assim, quando a gente foi morar junto, eu falei pra minha mãe que ia ficar lá só uma semana e ia voltar, tá ligado? Ficar uma semana gravando. Mas o plano não era esse, eu já sabia que ia morar, mano, tá ligado? Aí, só que eu falei pra minha mãe, senão ela ia falar, pô, tu vai largar o trabalho, vai largar tudo. Pra fazer palhaçadinha na internet. Tá, ela não entendia, tá ligado? Aí eu falei pra ela, vou ficar uma semana lá, gravando, final de semana eu volto. Ela, não, porque tu não vai todo dia, só tu e tu tem moto, pô, vai e volta. Aí eu falei, não, final de semana eu volto. Final de semana eu volto, pá. Aí eu comecei a gravar, nós três, filho, tá ligado? Aí mas início era um mês, né, que a gente ia morar junto. É, era um mês. Aí eu fui e falei pra ela isso e depois ela quer. Mas pouco tempo que vocês se conheciam, já foram morar junto? Tipo assim, eu conheci eles, aí duas semanas depois eles me chamaram pra morar com eles. Mas se fudeu, ah, mano, que isso, mano? Aí eu fui. É sério? Tipo assim, eles falaram assim... Eu lembro da mensagem até hoje. Eles criaram um grupo, aí o nome do grupo era, acho que, Grupo de Três. Grupo de Três. Aí eles falaram assim, Matheus, você foi intimado a morar com a gente se muda amanhã. Aí eu falei, bora. Eu não iria, com todo respeito. Tu morava sozinho já? Não, tipo assim, eu já morei sozinho com meus dois amigos, com o Renan e com o Murilo, que era do TV Paródia, tá certo, ligado? Aí, como a gente pôde gravar, eu voltei pra casa da minha mãe, aí eu fiquei acho que uns dois meses na casa da minha mãe. Como é que é voltar pra casa da mãe, depois que morou fora? Ah, mano, foi suave. Suave? Foi suave. Ah, foi tranquilo. Como é que é voltar frustrado, saber que não conseguiu vencer na vida? Ah, eu venci agora, venci. Agora venci. Deu a volta. Sério? É, mano, aí mais papo reto, quando eles me chamaram, eu falei, pô, acho, tipo, ia ser a minha última vez que eu ia tentar, tá ligado? Aí eu falei, pô, vou me agarrar nessa oportunidade, eu até falei... Na mensagem, falei, pô, mano, tava desanimadão. Mas tem quantos anos? 25. Eu já faço vídeo há 10 anos já, tá ligado? Nossa. Aí quando o YouTube tava caindo, eu tava com 800 mil inscritos, mas, pô, não pegava visualização, tá ligado? Já tava desanimado já do bagulho. Mas a sua vida, pô, ele tava falando Montalbó, a sua vida era... Só gravar? Era da internet. Você tava... ganhava dinheiro com a internet. Eu comecei no Vine, tá ligado? Quando eu fui ganhar dinheiro mesmo... Foi em 2019, no canal no YouTube. Nossa, mas eu participava do canal Ixi, tá ligado? Do canal Ixi. Sim, mano. Do Rafa Portugal e tal, participava lá. Como surgiram os funks. É, então, participava no canal Ixi. E foi lá que eu aprendi tudo, tá ligado? No canal Ixi. Eu olhava e aprendia, tá ligado? Caralho, até que da hora. Você tem 10 anos de internet, mano. É, tem um tempão já. E você, mano? Você apareceu como? Como que você apareceu na cena? Jeff Bala. Eu jogava bola, viado. Sério? Ah, mas eu jogava lá fora, né? Agora pergunta se eu era pica. Tu era pica? Passava fome os caralho, pô. Aonde? Não, você tá falando sério? Amém, pô. Jogava bola onde? Joguei em Portugal já, Espanha, México. Joguei, pô. Tu é bom de bola? Ah, eu sei jogar um pouco. E por que não foi pra frente essa parada do futebol? É. Acho que não era bom o suficiente. Também, mas amém que eu não joguei. Foi não o joelho, pô. Foi o joelho. Foi o joelho, menisco. Foi? Machuquei. Joguei, mano. Joguei, ó. Joguei na Espanha. Fiquei um tempo lá. Passei frio os caralho, viado. Já fui despejado já do hotel. Mas qual que foi a parada? Você foi jogar lá fora. Fui jogar lá fora. Eu nunca sei quando você tá falando sério. É. Não, falando seriamente. Tô falando sério. Eu fui jogar primeiro em Portugal, viado. Tá ligado? Aí eu joguei num timezinho lá. Jogava que posição? Atacante meia. Toma, caralho. Ah, normal. Todo mundo é atacante meia hoje em dia. Só tem isso, viado. Aí, tipo assim, eu fui pra Portugal primeiro, aí joguei em Portugal um tempo, aí voltei pro Brasil. Não deu certo, tá ligado? Mas era a primeira divisão, era o quê? Era a primeira distrital, tá ligado? Aí depois eu fui pra Portugal de novo. Aí joguei em outro time lá. Aí, tipo assim, joguei, pá, fiz um DVDzinho, fui pra Espanha. Muito aí, novo, depois... você era? Não, porra, recente. Agora há pouco? Tipo, 20 anos? Mano. Ano passado? Quando eu voltei, eu tava jogando no México ainda. Eu tava com proposta pra voltar depois de novo. Só certo. Que aí eu tava ganhando dinheiro com a internet já com os moleques, tá ligado? Vai ser decidido. Ah, então é muito recente, larguei, mano. Foi no retrasado, né? Retrasado. Mas por que você começou a gravar vídeo? Qual que foi a brisa? Bobeira mesmo, viado. Do nada, trancado. Aí eu tava no alojamento, o moleque falou, qual é, mano? Tu, porra, tu é famosinho no TikTok, né? Eu sou 5 mil seguidores. Tinha 5 mil seguidores. Pô, vamos gravar, bora. Comecei a gravar o primeiro vídeo e gravei, bateu 1 milhão. É sério? Amém, é. Caralho, como que era o vídeo? Era tipo assim, de entrar no corredor assim. Tu escolhe Europa ou América do Sul. Aí tu escolhe Nike ou Adidas. Uh-huh. Aí tu escolhe, tá ligado? Aí viralizou. E de boa, aí viralizou. Caralho, mano. Então já começou na internet bombando. E o que te fudeu foi seu joelho mesmo ou você tava de caô? Nada, pô. Joelho, mate.
Antigona, geralmente é, só não jogava direito mesmo. Não foi pra frente. Não, não foi, é, não deu certo. Não, mas pô, né? Todo mundo sai viajando jogando bola, hein, Mítico? Não, já viajou pra bom. Jogar bola? Não, passei um perrengue, viado. Amém. Mas por que era tanta dificuldade assim? Qual que era a fita? É porque, tipo assim, tu não vai pro Real Madrid, tá ligado? De começo. Óbvio. Era time pequenininho, pá, tá ligado? Tava começando aí. Estrutura... É. Uns tinham estrutura maneira, outros já não tinha, pá. Tá, seus pais aqui falavam que tava da hora, tava suave. Você é louco, tava, mano. Lasanha, mas aí, louco. Mas peraí, eu quero entender o complexo dos cria... É vocês que criaram? Foi uma agência que pegou vocês? Como que é essa parada aí? Que nasceu essa porra? Mano, o CPX é nós, tá ligado, mano? Mas tipo assim... Como foi criado o complexo dos cria? Vamos lá. Vamos lá. Tem toda uma história por trás. Agora você sabia do mesmo começo mesmo? Você introduziu agora. É, esse cara, tu gostou da entrada, né? Eu gostei. Lá vamos lá. Ele, vixe. Gostou da entrada? Gostei. Não? Você não gostou, não? Qual foi? Tu não entrou aqui. Ai, ainda, caralho. Pra saber? Não, sério. Entrou não. Bonitinho, não, falando? Sério. Fala. Porque, tipo assim, o complexo é nós. Nós três. Nós, tá ligado? O complexo dos cria. Só que, tipo assim, a gente já morou junto antes, nessa casa que a gente falou. Só que lá era, pô. Era só nós por nós, era perrengue, não tinha ninguém por nós, tá ligado? Não tinha um empresário, mano, por trás, não tinha nada, tá ligado? Sem era estrutura, sem nada. Sem pô, eu peguei nenhuma. Bactéria no estômago, moleque. Nossa. Mano, só comia quentinho, eu era todo dia comendo quentinho, mano. Todo dia comendo quentinho, tipo assim, a louça ficava lá, sujona. Aí a gente ia procurar garfo, aí achava garfo no chão. Não, tinha garfo, mano, no lixo, a gente ia lá pegava o garfo do lixo. Tu já usou o talher que tava sujo e comeu mesmo assim? A gente usou o garfo do lixo, porra. Mano, eu... Era uma perrengue que nós passava lá, velho. Não, era só lavar um garfo, viado. Não, a gente lavava, mas só que a gente pegava no lixo, pô, e lavava. É porque vocês deixavam o garfo na quentinha, a gente jogava quentinha no lixo, aí quando ia ver o garfo no lixo. Entendi. Cara. Nossa, então era bem várzea o bagulho. Era muito ruim, mano. Mas vocês tinham essa expectativa, você falar, mano, nós tá passando vai melhorar. Isso, mano, melhorar acho, tipo essa assim, porra. Não sei, a gente só foi gravando, tá ligado? Não, aí, ó, aí enfim, a gente morando lá, a gente ficou lá uns 6 meses, não foi? Por aí. Do nada, mano, chegou ordem de despejo, tem que sair da casa semana que vem. Nossa. Chegou lá fudido. Nossa. E aí? Mas por que não pagava aluguel? Não pagava aluguel. Vai se foder. A gente não pagava, mas tinha necessidade de mandar a gente embora. Cara, não, só porque, né, a gente não pagou que a mandar. Mas foi assim, embora. Foi tipo um aviso de uma semana? Uma semana, pra não ajeitar as bugas de bunda e ralar, filho. Aí a gente como, caralho, vamos, e agora? Cada um vai pra tua casa. Acabou o nosso sonho. Descobri teu nome. Ah, perdeu até o semblante. Não fala, se tiver desculpa. Descobrido não. Não fala. Descoberto. Qualquer. Não fala. Mano, é muito bem, não é? É não muito fala. Bem. Não, se eu falar, vai vazar. Não, tira. Foi o tilt. Não mandou, pode olhar. Quer olhar? Não, não vou olhar, não. Mas como é que tu descobriu? Ah, mano, eu descobri, tá ligado? Ah, conhece esse cara. Mandaram pra esse. Mandaram, não? Tem que saber se vai saber pronunciar, pô. Não, não vai, mas que tu não vai falar, isso? Não, né? Não, se. Doido, é bagulho doido. Eu tô curioso. Se não for pra falar, eu não falo. É, ele não se sente bem, não. Não, então deixa esse bagulho pra lá, mano. Fala, é segredo. Não, é segredo. Não, é segredo. Já é curiosidade. Enfim, é o segredinho bom. Dele. É, tá bom. Enfim, onde eu parei? Onde a gente foi despejado da casa. Uma semana pra gente ralar. Qual foi o plano de vocês? O plano. Não tinha plano. Não tinha plano. Não, mas depois a gente começou, caralho, a gente tem que fazer alguma coisa, mano. Vai cada um pra tua casa e a primeira vez. A gente falou assim, mano, a gente vai juntar uma semana pra gravar, tá ligado? E eu voltei pra casa mesmo de novo, tá? Você voltou? Voltei mais uma vez. A tua mãe deve estar te esperando, velho. Ela deve estar te esperando. Eu voltou 2 vezes pra casa da mãe, velho. Ela fala, mano, deixa... Nem desocupa o quarto. Nem tira a cama aí. Deixa do jeitinho dele. Já ele volta. Daqui a pouco ele vai voltar. Tá na cama lá. Mas ficou uma semana de desespero, e aí? Não, desespero. A gente falou, mano, a gente tem que se juntar pra gravar, pá. Aí a gente falou assim, mano... A gente recebia um dinheirinho, tá ligado? Tipo, não era muito, mas dava pra pelo menos pagar um aluguel de qualquer outro lugar. Certo. A gente começou a procurar casa, filho. Igual maluco, não foi? Acho que o Jeff nem foi, né? O Jeff não foi, não. Foi o Matheus num carro velhão, alugar casa, mano. Procurar casa pra alugar. Num Peugeot fudidão, 206. E antes você estava procurando casa, que era? A gente tava procurando em Vargem Pequena, procuramos no Recreio, procuramos em vários lugares, mano. Não achava. Parecia que era um bagulho mesmo pra nós não achar, mano. Pra se separar, né? Do nada veio uma alma. E aí? Iluminada do céu. Do céu da serra. Ele mesmo, é ele mesmo que vocês estão pensando. Lucas Tilt. Lucas Tilt, eu não pensei nem falar. Raimundo Nato.
Tá até aqui. Muito dinheiro. O Lucas Tilt falou assim: eu vou investir nesses meninos que eles têm futuro, porra. Esse moleque caralho, é pica. Caralho, eu não sabia disso. Que da hora, mano. Mano, esse moleque, ele me segue desde quando eu tinha uns 30 mil seguidores. Vem cá, Tilt. Chega aqui rapidão. Uns 30 mil. A galera fala que nós é igual, mano. Nossa, tem, vocês são que, irmão. Você tem que falar aqui no muito não, também, mano. Você é o homem aí, ó. Dá um salve aí, você apareceu igual um deus, né? Fala comigo, tropinha, tô aqui, hein, gêmeo do Mítico, hein. Que você viu eles? Que você viu neles? Os caras eram bravos. O que aconteceu? Era? Era, hoje em dia tá... Morrendo? Regredindo um pouco, mas... Tá... Trabalhando do 2023 pra gente. Tem que dar dois passos pra trás pra dar um pra frente, né? Faz parte do game, né? Tá valendo a pena esse investimento? Não, vou te falar como é que eu conheci ele. Eu seguia o Jeff, pra bagulho de futebol. Eu achava... Ele não quis nem responder. Com certeza, mano. É maluco, moleque. Da hora, cara. Já é louco. Vambora. Vambora, investimento. Mas vai pro reto. Eu seguia o Jeff quando ele jogava bola lá na Espanha. Aí eu queria fazer uma publi com ele, ele negou a publi, pô. Ih! Ixi! Eu falei assim, da hora. Não, mas a parada é maneira, tá, não sei o quê. Não, o negócio é maneiro, mas pô, vai atrapalhar meu conteúdo. Eu falei assim, da pô, hora. Moleque, focaram mais no conteúdo que ganhar dinheiro, moleque tava passando fome lá na Espanha, pô. Mas tava crescendo, aí eu falei, é eles mesmo, pô, esquece. Aí, que da hora, você viu? Hora. Mas não, foi uma aprovação. Mesmo. Caralho. Fala o nome dele aqui, viado. Não. Não vai falar não, Titi. Aí foi você tem isso, que mano. Vir aqui no Podpah, menino. Lindo. Vai vir, não. Contar a saga dele lá da Copa. Vai não. Mas mano. Aí ele apareceu. Ele apareceu. Como um anjo. Como um anjo. Falou. Mas o que foi? Foi DM? Foi mensagem? Vocês se encontraram? Não, a gente já conhecia ele já, pô. Já era nosso monstro. Ó, quando a gente tava na merda, naquela casa lá. Sim. Aí a gente, tipo assim, recebeu um convite pra ir pra Bahia. Aí ele não me convidou, tá? Eu fiquei de fora. O Lucas Chute só convidou os dois pra ir pra Bahia. Só nós dois, Matheus não foi. Eu fiquei de fora. Aí, não, eles tentaram botar eu pra ir ainda. Tentamos. Ele não quis. Pedimos. A gente tem um moleque que tá começando aqui agora na internet também. Já tem um tempo com a gente, pá. Pô, então não vai dar não, cara. Vai dar não pra... Nós é, então não dá. Aí não foi. E aí, como que foi, mano, nessa viagem? A gente não ia pra lá, mano. A gente não ia, a gente tinha uma viagem, tipo assim, ele chamou a gente pra Bahia, a gente tinha uma viagem pra Porto Seguro, eu acho, mano, pra resenha. Bahia também, putariazinha. Pra resenha. Aí a gente não ia. Mano, um dia antes a gente falou, mano, vamos pra Bahia, foda-se, larga o outro bagulho e vamos pra Bahia. Porque a passagem já tava comprada, né? De noite. Mas pera aí, ele tinha oferecido alguma coisa ou era só um rolê? Ele tinha oferecido alguma proposta, falou, mano, vamos era trabalhar. Era farra, pô. Era aquela do aplicativo dele? É. Ah, foi um rolezão. Ô, mano, foi pica. Foi, mano, não, foi um resort brabo, filho. Eu não queria entrar nesse assunto de novo do teu nome, mas tipo assim, se tu entrar no chat, só dá teu nome. E eu juro por Deus. Deixa eu ver. Geral falou? Geral tá falando. Tá errado, pô. Tá errado. Deixa eu ver. Tá certo, tá, vai ter que falar. Tá errado, pô. Vai ter que... Ô, Brian, a casa caiu. Caralho, gente. É esse nome. Ô, gente. Nome de vilão de vampiro. Caralho, Mítico, é esse o nome, então? Beleza. Inimigo do Draco. Ele é mais que o Draco, tá ligado? Você vê que não foi nós. Não foi. Ai, só tem filha da puta, mano. Aí, rapaziada, já sabe o teu nome. Isso aí deve ser os caras lá da favela, não, mano. É, os caras cresceram comigo, tá ligado? Estudou comigo, tudo desgraçado, mano. Papo reto. Não, mas teve um que mandou o nome completo. Aí é foda. Caralho, o nome completo mesmo, então. É amigo, que eles quis te ferrar. Mas não vou contar, ninguém vai confirmar se é verdade ou mentira. É tudo mentira isso aí, gente. Ah, não é pra falar não? Eu já ia falar aqui. Não, vamos falar não, vamos trocar de assunto. A gente tava falando do que agora? Casa foda na Bahia. Da Bahia. Lá, pô, a gente conheceu, foi quando eu conheci ele pessoalmente, tá ligado, Tilt? Aí lá já foi com uma resenha, pra uma conexão. Aí aqui a gente tava procurando casa, mano. Aí surgiu o Tilt, tá ligado? Aí, mano, quando chegou o papo em mim, tipo assim, o Tilt tá vendo uma casa aí pra gente ficar, mano, tá ligado? Quer investir em vocês. Quer investir em vocês. Pra mim era um bagulho, tipo, normal. É, tranquilão. Uma casa pra gente morar, tá ligado? Ele mandou endereço, tá ligado? Quando nós foi ver a casa. Ele não. Foda. Aí eu vou contar a minha história. Ele mandou endereço. Cheguei lá de mototáxi, tá ligado? Humildão. Falei, qual é a mototáxi? Me leva ali, mano, pá. Minha moto, tipo assim, minha moto era BA, tá ligado? Era busca e apreensão, eu não podia ir pra muito longe com a moto. Eu fui de mototáxi, tá ligado? Senão fica um tempo trancado, né? Sim. Aí foi. Aí ele mandou o endereço. Eu cheguei lá, mano. Ele falou, pô, é casa tal, mano. Falou o número da casa. Cheguei, era o condomínio. Cheguei na portaria e o porteiro pra mim, qual é o serviço? Nossa. Aí eu falei, não, mano, não é serviço não. É, sou morador, pô, da casa tal. Aí o porteiro, tá, morador, valeu. E rindo da minha cara, pô. Olha. Falei, cara, qual foi desse cara, mano?
Filha da mandadão, puta. Mandadão, mano. Aí foi, o mototáxi falou, e a cor foi do cara, marolou com a tua cara, mano. Eu falei, não, suave. Quando a gente chegou na casa, mano, tinha uma casa de frente e a casa que a gente ia morar, tá ligado? Tô olhando na casa de frente. Falei, botei a cara assim, falei, pô, onde é que tu tá, mano? Tô aqui já, pá, foi no telefone, tá ligado? Já tô aqui, não tô vendo ninguém. Ele, pô, tu tá na casa errada, olha pra trás aí. Quando eu olhei pra trás, mó casarão, viado. Porra, falei, que porra é essa? Não tá maluco. Pra que isso, cara? Que é só nós três, viado. Não, mas quem mora lá? É só vocês três? Nós três e o Caio, o fotógrafo e o diretor criativo. Então, tipo, não entra mulher lá, né? Não, tá maluco. Sem mulher. Lá não entra mulher não, Igão. Não, lá não vai entrar, lá no CPX não entra mulher, não. É. Fala que não entra mulher aí também, Matheus. Fala. Lá no CPX não entra nenhuma mulher. Não entra. Por quê? Nenhuma mulher. Quero ir lá. Porque não tem nenhum hétero lá, né? É? Não. Eu sou contra todos os héteros do Brasil. Tô nem aí se eu vou ser cancelado ou não, pô. Não tem nenhum hétero. Odeio hétero também. Então tá, então nós lá também. Não pode mulher. Mulher, não. Não. Nunca fizeram uma resenha lá? Quando ele não tá, tipo, ele tá... Tá maluco, Igor? Ô, Mítico. Tá maluco, tem resenha lá, não? A gente não fez uma semana passada? Não tá, não. CPX não fala na frente do cara. Tá liberado resenha... Ah, lá, nem tá aqui. Não, o bagulho não é o Tchutch, não. Tchutch não. É ele que faz. O Tchutch tá... O Tchutch libera. É que eu namoro, né? Ah. Queria mandar até um beijo pra minha namorada. Né? Qual o nome dela mesmo? Atriz gostosa. Atriz? O nome dela é Tris? Não, é Ana Beatriz. Aí é apelido. Ah. Sabe como ele chama a namorada dele? Como? Namorado. Namorado. É pra não esquecer. Pô. Tá o contato salvo. Namorado. Ela nem mandou mensagem ainda. Gente boa. Ela é legal pra caralho. Ela é boa pra caralho. É boa mesmo. Porra, a tropa. A mina do Braia, filho. Ela tem cabelo enroladinho, tá ligado? Porra, muito boa. Bonitona. E beija bem pra caralho ela, tá? Não, a mina do Braia é gostosa. Pô, sem neurose, filho. Ela só não beija melhor que tu, pô. Aí, ó. Da hora. Ele fica sem graça. Desafio da Bitoca, então. Desafio da Bitoca. Rapaz, calma aí. Que eu vai pegar o gimbal agora. Ah, é? Pera aí. A gente tem todo um preparo aqui. Tá bom, e isso aí é uma coisa muito legal que vocês fizeram. Isso viralizou muito. Sim. E eu quero saber as regras do desafio da Bitoca, porque... Pra os brothers saber, né? Eu vi que não é palhaçadinha. Tá maluco? É maluco. Sério a parada. Então tem regra, tem regulamento. Quem inventou essa brincadeira? Ó, primeira regra, bigode não tem sangue. Então encostou o bigode, não tá valendo. Tipo assim, tá ligado? Não beijou. Encostou o bigode, não beijou. Ah, bigode com bigode... É, não tem sangue. Só tem sangue aqui, ó. No beijo. Beijo com beijo, beijou. Beijou. E se beijar? Quem beijou perde. Felizardo, né? Curte o momento, né? É. Não, mas ó, só não pode chegar beijando, tá ligado? Não existe isso. Tu já chegar emocionadão pra beijar, que isso aí já é bagulho de combo, nós não aceitamos. E quem ganhar... Pô, tá certo. Tem que ter um clima, porra. Mas quem ganhar ganha o quê? Um beijo. Ah, é? É. Tipo assim, tu vai disputar com todo mundo. O melhor do bonde ali, tá ligado? Vai pra final e ganha. O beijo de todo mundo. Aí quem ele ganha... pode fazer o que ele quiser, mano. Quando ele ganha, ele é o... O campeão vencedor do mundo. É o melhor beijador do mundo. Ah. A pessoa não pode recuar, né? E quem que de vocês recuar. Três é o melhor beijador? Eu sou pico. O Jeff tem um... Sou pico. Beijo macio. É porque a boca dele também é muito... É, sua boca é mais gostosa. Avantajada, né? É. Eu quero fazer contigo. Ele nasceu com dom, Hã? Né? Eu quero fazer bagulho contigo. Caralho, vamos, só de língua. Tu lembra quando a gente se conheceu, amém? Tu nem lembra, né? Calma aí, que tu falou de um jeito? Não, que eu lembrei agora do nada. Não vai lembrar, não. Juro. Não vai lembrar, onde? Não. Ixi. Me dá uma dica. Tu acha que conheceu a gente aonde? Não foi no Qatar. Não foi no Qatar. Foi na festa do... Do atacante lá... 9. Não. Tô zoando, ninguém aniversário sabe. Aniversário dele, cara. Rodrigo. Não, mas não foi esse seguinte. Foi que dia? Aí. O Brian não tava. Eu falei de três ocasiões que eu tava bêbado. O Brian não tava. Não, a gente. Não, é. A gente já te viu uma vez louco. Aonde? Não, é pior que a gente sempre te vê louco. Vocês também. Não, mas você tá muito louco. Foi lá em São Paulo, né? Eu vou te caguetar. Na casa do Iago. Que Iago? Iago gostado que eu dei na tua cara, filho da puta. Caralho!
O que mais me deixa triste... Acabou com ele agora, velho. É. E o que mais me deixa triste é que ele não deu a gozada. Sei. Sei. Caralho. Cadê? Vai fazer, mano, o desafio. Tá muito maneiro. Então, caralho, quando foi que a gente se conheceu, então? Que eu fiquei foi curioso. Foi Rodrigo. Filha da puta. Caralho, caralho, essa aí foi boa. Essa aí foi perfeita. Mas... Nem eu me liguei, pô. Não, na brincadeira do Beijoca, tem alguma coisa que é extremamente proibida? Calma, desafio da bitoca, mano. O que é proibido? Quer mudar o nome já ele? Não, desculpa. O que é proibido é tu se emocionar. Não pode se emocionar, mano. Deixar a emoção te levar. É fácil se emocionar. A vontade. Não pode deixar a vontade te levar. Tem que ser profissional. Mano, na hora certa vai beijar. Vocês sempre terminam... Não, tem assim. Que beijar, porra. É desafio da bitoca, tem que beijar. Tá. Mas aí tá, encosta a testa com testa. Muito perto. Muito perto. Testa, nariz, tem que estar tudo junto. A boca aqui, ó. 1 centímetro no máximo, só meu amigo. Só amostra, só amostra. Vai. É. Vai. Olha o nariz amassando, observa o nariz amassando. Se eu fizer assim já, se fizer assim já beijo. Agora eu vou lançar o especial. Ó, caralho. Olha! Beijou, beijou, hein? Isso, pô, cara, mas tua boca é muito gostosa, mulher. Gente pra caralho, cê quer, hein, você quer fazer com o Igor aqui? Será que meu pai tá vendo já que tem gente pra caralho? Ué, gente pra caralho. Vai fazer, cara, esse desafio aí, ó. Senta aqui do lado. Caralho. Não, eu vou lá. Melhor. Por quê? Porque ali não tem braço, aqui vai impossibilitar nós. Então traga. Caralho. Traga de lugar aí. Você entendeu? Isso. Ah, você é um cara com. Ah, eu tenho que parar. Vem pra cá, pá. Então eu vou apresentar o programa agora, foda-se. Lando. Dá o start no desafio. Calma aí. Uma bagunça aí. Eu quero fazer contigo, Mitch. Tá bom, eu gente. Eu fiz X1. Tá. O que eu não posso fazer? Não posso recuar, né? Tipo assim, ó. Só um teste. Se eu tiver aqui com você. Ô, sem se emocionar, mano. Se eu, tipo, sem se emocionar, mano. Só pra fora. Se eu tirar a boca, eu perdi. Tá. Vai devagar com ele, Jeff, porque ele é novo. É uma multa de 50 mil se perder. Não, vai... não dá o especial agora, não. Jeff, calma aí. Vai devagar com ele, que ele é novo. Tô começando. Desafio da bitoca, vamos lá. Vou narrar aqui. Bem porque ele já pegou aqui. Vai, eu vou narrar aqui. A mãozona dele de urso, você viu? Cobriu sua cabeça vai, inteira. Vai, vou narrar. Não, deixou mal. Vou narrar. Vai. Pegou. Pegada ele tem, tá? Começa. Caralho. Ele é legal. Essa porra de pegar na nuca da mulher arrepia mesmo, então, viado. Arrepia, cara. Dá mais uma pata de urso dessa. Ô. Ele tá se emocionando, arrepia, mano. O cara tá empolgado, pô, mano. Eu juro por Deus que eu arrepiei mesmo, viado. Não, eu fico arrepiado também. É um ursão, caralho. É o Igão, ursão. Vai. Devagar com ele, Jeff. Devagar. Desafio da bitoca. Ô, calma. Começou. Gente, dá pra aproximar mais isso aí, hein? Isso. Devagar, Jeff. Devagar. Costou no bigode, mas bigode não tem sangue. Não, bigode não. Relou bigode no bigode é mó legal. Bigode assim, pode ir. É isso que é ser carioca então, né? Caraca! Olha lá, o Jeff é muito bom, mano. Calma aí, que mano, ele é muito bom nisso. Ele parece um peixinho olhando assim de perto. Ele é muito bom nisso, cara. O gordão se empolgou. Aí, ô, tá se emocionando. Emoção, sai, rala. Sai. Tá emocionado. Sai daí. Caralho. Se emocionou, pô. Primeira coisa que eu falei. Não pode se emocionar, pô. Caralho, então a galera se emociona. Emociona, mano. O vídeo que viralizou, o Léo Perneta, que anda com o louco lá do Cartão Louco. Já vem me beijando, pô. Emocionou, não pô. É assim. O primeiro, ele não fez nem desafio, ele já chegou beijando. Mas pô, aí, no, tipo assim, foi uma emoção contida. Porque eu só coloquei a mãozinha aqui na... Que eu gostei. Então, mas pro juiz é a pica. Mas nós tava entre amigos também. Não, então, não tava valendo. Não, mas... É. Não, durante o programa a gente lança mais. Mas pela a primeira vez foi, não foi ruim, não. Foi bom, mano. Vi a pegada aqui no pescoço, pau, bagulho, na moral. Só faltou mais calma, né? Pra fazer... Tava afobado, né? Tava muito afobado. Mas foi isso, minha primeira vez. Essa brincadeira pegou na rua aí? Mano, tipo assim... Com a galera? Pegou com a galera? Porque a gente sempre faz esses bagulho. Antigamente, eu fazia a chuca, tá ligado? Eu botava, tipo assim, lá na piscina lá de casa, tem um bagulho que sai a aguinha assim da piscina, tá ligado? Eu botava a bunda ali, chuca. Só que agora a gente foi pro Catar, não podia fazer nada no Catar, mano, tá ligado? É verdade.
Aí... Ah, o primeiro vídeo que vocês postaram foi esse. Não, pior que não foi esse não, foi outro. Mas foi pior que esse, eu acho. Foi nós realizando, não foi? Aquele que eu falei, pô, falaram que aqui no Catar não podia fazer nada. E o Jeff peidou, botei a localização do Catar e nós se agarrando. Não, foi eu que peidei, filho. Eu falei, cara, isso aí vai dar... Foi desafio da Bitoca, não foi? Foi não. Não, mas aí eu peidaria também. Pô, botou a localização lá no, do Catar. Cara, o Matheus tava andando sem camisa e tomando Heineken na rua, pô. Matheus. Ah, eu sou fora da lei, cara. O Mítico tomou um chamadão lá, porque tava sem camisa. Aonde? Lá no condomínio. Lembra que o cara falou, bota a camisa. Ah, é verdade, verdade. E a gente tava jogando bola direto lá no condomínio sem camisa, tava nem aí. É porque, mano, tudo gente, que não podia fazer também. Eu fiz lá. É porque a gente é pica também, né? É, tem essa, nós não é tão pica. Assim. Vocês começaram faz quanto tempo, Viano? Começaram agora, né, na internet, no YouTube. Ano passado. Ano passado? Vai estourar ainda. É. Vocês são jovens, pô. Tamo nessa. É, eu tenho 32. Ah, já tive a tua idade já, cara. Sério? Tu tem quanto, Bré? 25, pô. Eu tô igual ele, 10 anos na internet. 10 anos? Ah, é, caralho. Pô, te acompanho, sou teu fã, cara. Te acompanho há muito tempo. Ah, se tu olhar aí, tu vai ter mensagem minha aí no teu direct. Ah, pode te dar um papo reto mesmo? Sabe fã, como é que nós ficava? Como? Sempre que a gente via vocês? Ah, se fuder. Não, juro pau por duro. Deus. Eu ficava com o cu duro. Cu duro é foda. Mano, juro, a gente sempre 2018! Caralho, que moleque, foda! Foi mó tempão, tá maluco? Mano, a gente via vocês e falava, o Mateus mesmo. Bonitinho. Aí, igual o Mítico tá ali. Falaram comigo. Aí, assim, caralho, mano. Foda. Aí eu ficava assim, eu acho que ele me conhece, mano. Ele me olhou, acho que ele me reconheceu, velho. Não, vou passar ele também, vai que ele fala comigo. Juro, viado. Mano, a hora que nós vemos vocês, eu falo. Mas todas as vezes que eu trobei vocês, eu sabia quem vocês eram, pô. Tá, ah, então. Mas, porra, a gente também sabia quem era vocês. Só não dava moral. É, só nunca trocamos uma ideia, né? É. É porque também, né? Tu tava até com essa mesma camisa, acho que na última vez que eu te vi, irmão. Ele só tem essa agora. Eu só uso essa. Essa e do Agostinho Carrara. Mas eu não achei do Agostinho. Então devia ser a dele. Não, acho que era da Adriana. Por que você só usa essa? Oi? Por que você só usa essa? A Adriana é foda. A Adriana Imperador é pica. Você é flamenguista? Porra, muito. Caraca, quando nós estamos com a Adriana Imperador. Caralho! Ficou sabendo não? O quê? Ficou sabendo não? Deixa eu falar. O quê? Mano, saiu no jornal, viado. No Extra. Adriana Imperador... Curte noite com os amigos, depois de terminar com eles. Quem eram os amigos? Noite carioca. Mentira, a foto era... Mais três. É, papo reto. O que acha aqui? Deixa eu ver se eu... Foi legal? Foi foda. Mano, foi aí o cara, aí na moral, ele é muito brabo. Parecia até que ele era meu pai, mano, que sumiu. Que ele me abraçou. Mas como é que parecia que ele era teu pai que sumiu se tu nunca viu teu pai? Não, tô falando... Você nunca viu ele veio pra pai? Substituir. Não, meu pai é mó otário, mano. Eu conheço meu pai, pô. Tipo assim, só que eu falo que eu não tenho pai. Mano. Entendi. O pai dele mandou mensagem pra ele, dando ideia de vídeo. E ele respondeu o pai dele, meu pai mandou mensagem hoje, pô. Pra tu? E falou o quê? Nada, mandou, tipo, mano, mandou um áudio de um minuto e um de 10 segundos. É Pix. Aí eu falei pro Matheus, cara, meu pai mandou mensagem, viado. Foi sem querer? Eu, mano, aí ele mandou... Um minuto, viado. Não, deixa pra ele sem querer um minuto. Ele enrolou muito, no de um minuto ele enrolou e no 10 ele pediu Pix. E aí, filhão, como é que você tá? Não, mano. Pai te ama. Mas tipo assim, ele deu uma ideia de vídeo, do nada, pô. Do nada, falou, pô, tava pensando aqui. Aí. Agora você tá pensando, né? Mandou um roteiro em dia. O cara sumiu a vida toda, do nada apareceu dando ideia de vídeo, pô. Já que tu é meu filho mesmo. Caralho, que cara otário, mano. Caralho, não, mas o que nós tava falando? Do não. Adriano? Do Adriano. Mas a gente tava falando de outra coisa que eu não lembro. Não, o Adriano, porra. Da festa. Mas espera aí, qual foi a conexão? Mano, olha só, a gente tava... No jogo do Maracanã. Aí, tava com o Lucas, com o Tilt, né? Aí o Tilt falou, vamos lá ver o Adriano. Aí ele tava num bar. Do nada, assim, vamos lá. Ele tava no quiosque na praia, viado. No quiosque na praia. Aí a gente foi, tá ligado? Aí, mano, tipo assim, ele tratou a gente como se a gente fosse amigo dele há muito tempo, mano. Ele é muito pica. Ele é muito pica, foda. Mano. E, tipo, ele nem conhecia a gente, tá ligado? Adriano, ele você é muito, muito pica. Moleque, ele ia me abraçar, me beijar como se fosse, sei lá, viado. Da família dele. É, viado. E vocês foram na casa dele? Não. Não. Tipo assim, ele chamou a gente pra ir num bagulho lá no recreio, tá ligado? Não sei se era uma boate, sei que porra era aquela. Boate, era uma boate. Aí ele chamou a gente, eu falei, pô, mano, eu não quero ir não, mano. Você não gosta, né? Aí ele falou assim, só vou se todo mundo for. E tinha mó... O cara nem me conhecia, pô. E tinha mó bondão. Fez uma questão, né? Aí eu falei, cara, como é que eu não vou, mano? É o Adriano, mano. Aí eu fui, pô. Chegou lá, ele me abraçava, me beijava. Aí o cara, esse cara é pica, viado. Mano, foda. E aí... eu vi o cara sendo campeão, pô, 2009. 2009, pô, porra. É pica. Você também é flamenguista? Muito. Todo mundo. Todo mundo? Esse é o pré-requisito pra entrar no CPX. Aí o dia que você quiser ir lá no Maracanã, só falar que a gente tá, que a gente tem um camarote lá. É de vocês. Valeu, Flamengo e Corinthians.
Só falar com a gente. Só falar com a gente. A gente tem nossos contatos, né? A camarada toma... do Lucas Chute. É tudo dele, pô. Faz enrolar, gente. Mas assim, vou fazer uma pergunta. Vocês têm ideia de expandir, de vir mais galera pro bonde ou é só vocês três? Como mano, que é? Então, lá no CPX não é só nós três que gravamos. Eu gente vi que ficou rotatividade. A gente sempre chama os influenciadores de fora pra gravar com nós, tá ligado? Tipo, de fora do Rio, de fora do Brasil, fora do planeta. Brota lá, fica uma semaninha, grava com nós, tá ligado? Aí, então, tipo, o CPX é nós três, tá ligado? Mas só que, tipo, sempre tá aberto pra mais rapaziada lá gravar. E como que funciona, mano? Eu já vi vídeo de vocês, tipo, que eu vi roteiro, assim, por exemplo. Eu falei, caralho, olha a ideia desses moleque. Vocês três pensam no roteiro, como que funciona mano, pra vocês tipo criar assim, vídeo, é, mano? É a gente conversando, dia a dia, a gente faz uma piada e fala, ih, isso aí dá vídeo. Mano, aí a gente vai lá e grava. A gente só porque, fala mano, merda. Só vive. Eu já vi vídeos seus que eu falei, caralho, isso foi roteirizado, mano. Sim, é porque a gente é bobão. Não, nunca é. A gente é bobão natural, tá ligado, mano? Uhum. E a maioria das vezes sem filmar, a gente só é gente, tá ligado? Aí o Caio agora pega e filma pro CPX. A maioria dos bagulhos vai pra lá, mas a gente é bobão. Tipo, e outra, o nosso vídeo, tipo assim, nenhum tem roteiro, tá ligado? Aí a gente tem a piada-chave, tá ligado? Só, e a tipo, gente vai... Sabe, não, a gente tem o início, o meio e o fim. Mas aí a gente improvisa em cima disso. Não, cara, nem o meio tem. É, mano, a maioria da vez não tem meio, a gente só fala o final é isso. É. Foda-se. Não tem, meio nunca tem, eu acho, mas o começo tem. Eu sempre penso numa... Que tu fala que tá comendo a avó dos outros. É, o começo sempre fala alguma merda. E o final, tipo, é alguma piada que vai... ninguém espera. E ninguém pior espera. Que nego comenta nos vídeos, tipo assim... Cara, nem é possível que esses caras só ligam a câmera e começam a falar... Não, eu já tive essa sensação, mas também já tive a sensação de falar, caralho, esse aí foi roteirizado. Não, tipo, às vezes a gente pensa assim, caralho, essa porra da vida aí anota e faz um bagulho na moral, tá ligado? Porque também é bom ter um bagulho organizado também, que às vezes a gente esquece. Tem uma ideia, do nada esqueceu. Às vezes eu também paro pra pensar em vídeo. Tipo assim, paro e fico, vou pensar em vídeo. Aí sai tipo uns 3, 4 vídeos. Olha só como é que é o meu vídeo. Vou olhar aqui. Fala aí. Eu tenho um grupo comigo, pô. Eu também. Todo mundo tem. Todo mundo tem, pô. Os meus vídeos. Qual que é o nome do teu grupo? Minhas conversas. Uma merda. O meu é... Não. O meu é ideia de vídeo. Jeff bala com ele mesmo. Ah, vai se fuder. É, juro. Que lerdão. Ó, como é que eu escrevi aqui, ó. Ah. Testando se o amigo é gay. Beija ele, pá, não sei o quê. Idiota. Tipo mas assim, você já solto. Tem a ideia. Não, é solto, soltão. Aí tem um aqui que é pior ainda, ó. Calma. Não beijei não. Ó, escrevi aqui assim, ó. Brahim e Matheus vem falar comigo, mas eu sou mudo. Tá ligado? É só assim. Aí depois, aí em mas cima mas eu disso, sou mudo. Vira, mano. É. Aí ele escreveu só isso. Mas, pô, vai virar um vídeo vai que como? Vídeo. Caralho, que isso? Como é que esses caras pensaram nisso? É. Cara, eu gosto quando você faz o mudo, eu gosto quando você faz o... Você fica chorando, não, é muito bom. Puta que pariu! É o meu personagem preferido, é o ele chorando, mano. Não, pô, o meu preferido é o Lerdão. Lerdão também. Pô, o Lerdão, quando ele mete o Lerdão. Ah, vai. Vocês entendem o que ele tá falando? Ele, claro, ele falou. Claro, porque dá pra entender. Beijar. Eu e ele, deixa eu ver. Porque eu já vi que rola um clima. Você gostou, né? Ah, sabe uma coisa que eu fico bolado? O quê? Que já, tipo assim, já vi tu dando ideia, né, uma mulher aqui. Ah, Jeff, tá ligado? E eu tô aqui. Ah. Solto. Mas por enquanto? Tô esperando. O que você vai fazer hoje à noite? Tô trabalhando. Você vai fazer hoje à noite? Posso ser demitido. Não, mas joga um verde. Vai, calma. Vou ficar olhando na tá. paisagem. Tá. Ei, Jeff. Ele tá falando contigo aqui. Chamando aí. Não, você tá de fone, você tava. Você tava ouvindo ele. Ah, tava ouvindo? Tava de fone. Pô, fone não, tem microfone e fone. E aí, Jeff? Oi. Tá bem? Tô. Tu quer dormir aqui hoje, não? Quero. Então, beleza. Aí, já era. Caralho, faz assim. Ah, é assim, faz não é assim? Pô, ele é muito fácil. Não, eu que sou foda. Não, ele já queria já. Já queria ele só dar tava já, esperando pô. A oportunidade. Ele só tava esperando só, pô. Caralho, você veio aqui pra isso então, né? Porra, caralho. Que ele quer falar isso, pô? Eu tô mó fura-olho. Ele tava me dando mole no começo do bagulho aqui. Ah, ele fez o desafio da bitoca contigo, pô. Fura-olho. E tu não fez com ele ainda? Ah, tô esperando. Tu quer fazer agora? Eu faço. Vou fazer. Vai sentar aqui? Senta. Vai lá, vem apresentar o programa. Caralho. Vai lá, Bruno. Calma aí.
Tu vai ser um mítico agora. Eu vou ser um mítico. Mano, isso é muito bom, tá? Caralho, eu fiquei querendo fazer mais, mas eu fui... Mano, sem afobação. Mandaram eu ralar. Eu nunca fiz isso, mano. Sem afobação. Eu afobei e mandaram eu ir embora. Não, mano, tu já teve o exemplo dele. É. Só tu fazer diferente, mano. Não vem afobado. Aprende com o meu exemplo. Não vem... Eu sei que a boca do... Eu sei. Eu olhei pra ele e ele disse, não vem afobado. Carinha de esperança. Não, o bagulho é sério, mano. Tá com a boquinha hidratada, hein? Eu sei que a boca do Matheus é gostosa, os caralho. Eu tô nervoso. Eu senti só o bigode do Jeff. Hã? Senti só o bigode. Se sentir a boca dele, tu não vai querer outra coisa. Eu vou beijar ele, cara. Não vou me aguentar não, vou beijar ele na boca. Não, não, sem beijar. Sem beijar. Que beijar já é vacilação, não beija não. Não beija não. Deixa pra mim beijar. Vai. Ele molhou o lábio. Não, a boca dele é gostosinha. Sei, é. Junta... Isso. Caralho. Não! Já foi. Aí ele foi afobado. Emocionadíssimo, pô. Emocionou. Sem querer. Não, é que eu sou bicudinho. Você não mediu direito. Emocionou. É devagar. Ai, caiu aí, ó. Susto, porra. Desculpa, meu irmão. Não, tudo bem. Gostou? Mas eu não infringi nenhuma regra, né? Ah, tu infringiu a primeira regra, mano. É que eu sou muito objetivo, irmão. Mas o objetivo do jogo, mano, é se divertir, cara. Tu não curte o momento, pô. Tu não curte o momento. Não curte ele o momento. Pensando, o objetivo do jogo é se divertir. Vai se foder. Ô, vamos falar sério aqui. Qual que é a rede social mais forte de vocês? É o TikTok? O do Braia é, mano. Não sei do Matheus e do Jeff. Mano, ele fica falando terceira pessoa. Isso já me pega fudeu muito. Isso aí, já. Então, é do TikTok. Mas vocês alimentam todas? É. YouTube também? Não. Não, YouTube também. Só o do CPX. CPX é o principal, tá ligado? Só que o do Braio, o Braio não usa não. O Braio não usa? O YouTube. Só TikTok. TikTok, Instagram, Twitter. Twitter, Kawaii, eu gosto muito de Braio Twitter. Braio é bombado lá no Kawaii, tá? Eu gosto muito de Twitter, Kawaii é foda. Cara, Braio é bombado lá no Kawaii. Vocês têm Kawaii? Eu tenho. Eu tenho. O Braio tem. E é da hora lá? Braio verificar os caralho, velho. Não, eu sou mesmo, que eu tinha conta no Kawaii, né? Na época que eu era pobre, eu tinha que fazer vídeo pro Kawaii. Ah, tá rico, pai. Eu tô com muito dinheiro. Por quê? Porque eu tô gravando vídeo pra internet agora, moleque. Tô cheio de dinheiro agora. Porra, dá dinheiro? Dá dinheiro. Não dá. Moleque, não dá, não. Tô te falando. Internet não dá dinheiro, caralho. Ontem fui no McDonald's, moleque. Foi? Foi. Comeu o que lá? Comi hambúrguer. Qual? O X-Tudo lá. Não tem X-Tudo no McDonald's, não. Tá faltando falar com o meu cachorro quente. Não tem X-Tudo no McDonald's. Não tem, não. Ah, então tô mentindo, então. Mas o que você queria falar? Eu esqueci. Doente, cara. Eu esqueci. O que a gente tá falando? Dia de rede social. Tá falando de cachorro quente, X-Tudo. É foda, velho. Não dá, mano. E o que ele falou? Vamos falar sério agora. É. Olha a bola sério. Ah, mas aí eu vou... você querer. Vambora. Não, no Kawaii. Kawaii, você tem Kawaii? Mano, eu tenho Kawaii. Eu nunca entrei no Kawaii, mano. Eu tenho, pô. É bom lá? Não. Oi, mas ele posta desculpa, todo dia. Desculpa, é todo mundo que... Não quero ofender ninguém que usa Kawaii, com todo respeito. Ai, vamos cancelar o Braia, tropa. Geral cancelando o Braia aí. É TikTok, é TikToker. Kawaii, é Kawaii. Kawaii. Eu sou Kawaii, pô. Kawaii, porra. O Kawaii Braia Santi acaba de... É Kawaii. É, porque Kawaii, YouTuber, TikToker. Twitter. Instagramer. caralho. E o BeReal? Qual que é a fita do BeReal? BeReal é o que tá pegando, né? Tá bombando entre jovens aí da internet. É tipo, ele apita uma vez no dia. Aí tu vai ter que ir lá tirar a foto e postar. Aí tu só consegue ver dos outros, das outras pessoas se você postar a foto, tá ligado? Senão tu não é com esse. Mas a graça é tu postar na hora que apitar, mano. Tem que ser na hora que o que tu estiver fazendo, tu posta. Tá ligado? Mas qual que é o sentido? Nenhum. Não tem. Só tu vê as fotos dos outros. Só a pessoa ver o que você tá fazendo naquele momento. É um aplicativo de curioso. Sim, curioso. Sim. Mas isso gera uns papinhos?
Mano, Tris, eu te amo muito, cara. Pra mim não gera nada. Eu sou entretenimento. Entendi. Fala entretenimento, que eu gosto mais. Vai adicionar ele lá, não, a Loura. A Loura te adicionou lá. A rede social... Adicionou ele, porque ela me adicionou também. A rede social gosta de fazer o Twitter. Adicionou. Twitter pra mim é o melhor que tem, velho. Tu usa Twitter? Uso, mano, uso. Twitter pra mim é o melhor que tem, mano. Eu gosto muito de Twitter. É legal, mas a galera lá também é bem chata. Não, então, por isso que eu gosto, porque eu fico debochando, mano. Eu marolo ele é muito chato. Vocês não têm Twitter? Eu não tenho, não. Eu dei Twitter. Eu mas gosto, você não usa, Jeff? Eu só fico vendo o bagulho dele. Olha, ele posta um bagulho pra causar intriga mesmo. E ele fica porque os caras. Porque, tipo assim, igual esse bagulho, desafio da bitoca, tá ligado? Eu sou criado de favela, mano. Pô, os caras criados de favela tem que ser posturadão, mano, tá ligado? Tem que ficar lá, boladão o tempo todo. E eu não sou assim, mano. Uhum. Tá ligado? E, tipo assim, a gente foi na festa do Christian agora. Aí a gente se vestiu de mulher, mano. Faz fantasia, a gente se vestiu de mulher. De líder de torcida. De líder de torcida. Fantasia. Aí, foda, os caras do Twitter ficam putos comigo, mano. Fala, caralho, moleque cria de favela, fica fazendo esses bagulho aí. Aí, suave, fui e postei. Um dia eu postei assim, caralho, mano. Como é que eu falei mesmo? Falei, pô, eu acho feio esses caras que ficam se vestindo de mulher pra ganhar mídia, pô. Sendo que ele só faz que isso. Eu faço isso direto. Os caras começaram a falar, velho. Caralho, esse moleque aí é foda e não sei o quê. Você gosta então dessa vibe? Ele fica rindo. Os caras ficam putos, mano. Mas teve um moleque que botou assim, nem parece que é cria da Cidade de Deus. Direto os caras botam, nem parece que é cria da CDD, pô. Aí eu falo, foda. Mano, mas eu acho que a galera tinha que entender que isso é só brincar, isso é broderagem. Mano, sabe por que eu fico suave? Porque os caras, tipo, lá da favela mesmo, da CDD, já gostam, mano. Então se os caras aceitou, eu tô um pouco me fudendo, tá ligado? Lógico. Os caras deixam entrar lá suave, os caras é meu parceiro. Eles devem dar risada com isso. Dá muito. Os amigos mesmo gostam, mas... Gosta, mano, porque, tipo assim, uma vez eu tava passando, os caras tava vendo o vídeo, tá ligado? Pá. Aí os caras me chamaram, caralho, tem um vídeo aqui, mano. Pá. Eu falei, caralho, os caras, mano. Mas é muito engraçado. Cara, o vídeo. O vídeo era do desafio da bitoca, pô. Aí os caras, caralho, até é foda, mano. É papo reto, neguinho. Aí eu. Aí eu pros caras, qual é, mano? Vocês gostam, né? Pá, os caras, não, nós é pica, nós gostamos. Falei, bora fazer então nós. Os caras, ó, tá confundindo o bagulho já. Imagina, o cara passa na boca, o maluco todo trepadão, ele mexendo dessa. Mano, mas vocês tá são... vivo por cada chato. Um é da onde? De onde vocês são? Eu sou de Campo onde? Grande. Campo Grande. Eu sou de Mesquita. O Braia é da Cidade de Deus. Caralho, eu sempre quis conhecer a Cidade de Deus. Bora lá. Você é de onde? Eu não ouvi. Mesquita. Conhece, não. Eu sei que você fala Main Street. Mesquita fica... É da onde? Tu quer na Cidade de Deus? Muito longe. Eu vou te levar lá. Hoje. Ou ele vai hoje? Quer ir mesmo na Cidade de Deus? Vamos. Mano, acho que é muito. Eu vou te levar na CDD, pô. Esse moleque é pica na Cidade de Deus, pô. Aí deixa os caras fortes, pô. Ele é dono da boca, pô. Pô, já... Corre! Foi desse cara, todas ou só do começo? Você cancelaram agora, velho. Ali onde tu morava, pô. No começo. No começo. No começo. Ou, eu quero ir, mano, muito na não, cidade. Não, não, papo reto, qual é, mano? Favela é muito bom. Gosto a gente muito. Só subiu na Rocinha, só. Mano, ele já levou um monte de gente lá, viu? Não vou falar não. Favela mas é acho bom. Que o mais tranquilo que ele levou foi o Vitor. Que Vitor? Vitor me mamando. Essa aí eu não ia mais. Não, mas eu não... E eu fiquei coçando pra falar. Eu sabia que ia vir merda. É, logo tu, cara. Caralho, mas tu fala do nada, porra. Quem que dos três é o mais bobo? Mateus. Que, pô, tipo assim, bateu. Quase não fala sério nunca, que vocês têm que falar, caralho, mano. É foda de descobrir assim do não, nada. É foda. É. Não, mano. Porque é época, é dia. É época, mano, papo é fase. Tem dias que esse moleque aqui tá insuportável. O Jeff é muito chato, velho. De bobeira, de bobeira? Ele é muito chato, mano. De tudo. Não, tipo assim, eu sou chato porque eu fico falando a mesma coisa toda hora, fico repetindo. Aí ficou um puto comigo. Não, mas o Matheus acho que é o pior. É o pior do mundo. Mano, não, tá muito chato também. Não, não. Quando tu quer, tá muito chato. Não, porque ele quer ser chato, pô. Não, é. Matheus, quando ele quer ser chato, tipo assim, ele tá num lugar, fala pra ir embora. Qual é? Vamos embora, mano. Vamos embora, mano. Toda hora ele fica falando a mesma coisa. Quando ele tá doidão aqui, é assim. Esse aqui, ele sabe. Ele sabe que tu não quer brincadeira, mano. Ele fica ali o tempo todo, mano. O tempo todo. Aí que ele gosta, mano. Ele é muito chato, viado. Muito chato, muito chato. Se ele brincasse comigo, eu ia parar, mas ele fica reclamando. Porra, moleque chato pra caraca, velho. Papo reto. Não, tipo assim, quando o Brian acorda, ele não gosta de falar, ele não fala, ele fica mudo. Tipo, uns 10 minutos mudo. Ah, não gosto. Mano, tu fala com ele, não te responde. Aí a gente... Pô, mano, quando eu acordo, eu só quero... Ele, aproveita só... esse momento. Mano, eu acordo, só quero ficar suave na minha, não quero falar com ninguém, não quero que ninguém fale comigo. Os caras sabem disso, aí fica... E aí, bro? Não sei o quê. Aí, vai gravar hoje? Eu, mano, não quero falar. Nossa, é horrível deixa falar assim que acordou, mano. Eu também não gosto de falar quando acordo, mano. Tá por reto. E como que funciona a rotina de vocês, galerinha? Eu vi um vídeo de vocês na rotina, eu falei... Rotina do influencer, como que é? Ah, tu viu essa porra, velho? Vi. Caralho, bagulho árduo. É?
É pesado, mano, né? Na verdade, você não tem rotina, né? Não a tem? Nossa vida é uma férias. Vou mentir, pô. Tem gente pra caralho vendo bagulho, mano. Aí os caras vão achar que nossa vida é um morango. Tá maluco, nós trabalhamos pra caraca, faz vídeo várias vezes. Vocês acordam, tipo, 7 horas da manhã. Por aí, filho. Não, quando não é 7, é meio-dia. É meio-dia. A gente acorda meio-dia e ainda tem gente que fala que faz sorte, hein? Não, aí a gente acorda, almoça e tem que deitar de novo. Pra descansar o almoço. Descansar, almoço. É? Aí começa a gravar o quê? 4:30. Não, mas 6 horas. Aí a gente começa a gravar 4:30. Não, a gente começa 5, aí só que, tipo, quando dá 5 assim, o sol já vai abaixando. Aí tem que deixar pro dia seguinte. Calma, aí, mano, quantas vezes eu já fiz isso, velho? Não, mano, mas a gente, tipo assim, direto a gente chama a rapaziada lá e a gente fica o dia todo gravando. Ah, ossada, viado. A última vez foi o pessoal, tipo, Aspect, não sei se vocês conhecem. Aspect, foi o pessoal. Vocês conhecem o Aspect? Tá sem internet. Quem? Aspect. Aspect, não, moleque é pica. É que eu não tenho alguém falando. Você quer dar, você fala. Você quer dar, você fala. Pergunta no chat aí, todo mundo conhece o Aspect, Aspect, mano. É pica no TikTok. Os moleques tudo mentiroso, velho. Aí eles foram pra lá. Aí, a última vez foram, foi Aspect. Ele, foi o Lá. Ele deve estar achando que nós tá zoando quando falou com essa Aspect. Foi o pessoal todo, acho que gravando vários vídeos lá. Então funciona assim pra você, mas todo dia vocês ficam gravando. Ah, todo dia a gente grava alguma coisa, mano. Tem que gravar, mano. Cadê? É. Ah, tá, tô ligado. É ele mesmo, nosso monstro. É pica. Da aí, hora, eu tatuei o nome dele, viado. Aqui o Brian tatuou o nome isso dele. Eu tatuei o nome dele aqui, ó. Nossa. Ele tatuou do Brian. E eles só se viram 3 vezes, né? A gente se viu 3 vezes, cara. Eu falei, mano, tinha um que tatuador isso, lá, mano? Eu falei, mano, fala do vídeo tatuar teu nome. Aí ele, se tu tatuar o meu, eu vou tatuar o teu. Não, aí, meu, aí? Aí o nosso amigo, falou assim, se vocês tatuarem, eu vou dar R$500 pra cada um. Ah, sendo que a gente já ia tatuar. Mas a gente já ia tatuar, mano. Ele perdeu o dinheiro à toa. Aí eu fui lá, tatuei o nome dele, ele foi e tatuou o meu. Ele não tatuou o seu, tatuou, certo? Tatuou, viado. O primeiro? Tatuou. Não, aí é foda. Esquece essa porra, cara. Caralho, cara é chato, velho. Ah, eu tinha até esquecido. Porra. Mano, até o final dessa live aqui, a gente vai falar o nome real do Brian. Cara, todo mundo já sabe. Sabe não, tá errado. Esse nome aí tá errado, cara. É esse nome de vilão, de vampiro. É francês, cara. Meu nome é francês. Meu bisavô era francês. Quem era teu bisavô? É, caralho, quase que eu falei, velho. Quase que eu falei, velho. Ah, tu queria saber o nome dele? O nome é igual, né? É o nome dele, pô, mesmo nome, pô. Tu quase falou? Quase que eu falei, porque tu falou que ia ter bisavô ia falar, pô. O cara vai conseguir arrancar de você ainda você falando aqui. É, tipo assim, é o nome do meu avô, do meu pai. E o meu. É o mesmo nome? Meu pai é um filho da puta, cara. Ele botou esse nome e abandonou. Sabe por quê? Minha mãe falou que ele me registrou com 2 anos, velho. Ele falava que eu não era filho dele. Se tu tiver ouvindo isso aí, pai, foda-se. Pô, eu amo meu pai, o Jonas Careca. Não, o pai do Jeff é show de bola. É o Jonas Careca? Jonas Careca. Forte abraço pro Jonas Careca aí. Ele é pica, ele é pica. Qual o nome do teu pai? Marquinhos Cachorro. Marquinhos Cachorro? Ah, o homem. Ai, caralho. O que ele faz? Tem pet shop? Não. Ele é cachorro? Ele, oi? Marquinhos Cachorro. Marquinhos Cachorro. Pô. Ah, eu que falava errado. Por que eu o cachorro? Falava Marquinhos Mata Cachorro. Eu falava errado. Marquinhos, pô, eu sempre perguntei isso pra ele. Toda hora alguém conta uma história diferente. Tipo, minha avó, conta uma. É, fala aí. Conta uma delas. Porra, eu, tipo... Tu vai te fuder ser seu pai, vai. Quer falar, não fala, pô. E outra, pode chorar mesmo. Pode chorar mesmo. Ah, eu vou ser chamado pra cá pra se destratar? Gente. Não, destratei você, meu irmão. Tamo desculpa. Junto, tu falou que queria que meu pai se fudesse. Não, mas foi sem querer, foi da boca pra fora. Não falou. Eu ouvi ele falando, eu ouvi. Vamos contar o nome dele? Vamos contar. Não, por que cachorro no teu pai? Mano, não sei, cara, não sei, maluco. Eu não sei, cara. Tá bom, então. Não sei, então, maluco. Beleza. Mas Marquinhos Cachorro é pica, pô. Ó, vocês... Vai tomar no cu. Os seus vídeos são tudo de interpretaçãozinha. Vocês vão... Mano, a galera fica perguntando se vocês vão lançar coisa serinha. Tipo assim, vamos supor, uma série. Ah, Netflix. Gravadia. Meu sonho. Não, pode podia ser pro YouTube mesmo. Se alguém me chamar, eu vou, porra. Tipo, cada um... Meio que pra internet mesmo, é cada um fazer um personagem, uma paradinha estourona. Tipo assim, um bagulho sério. Mano, eu acho que não. Se for pra nossa rede social, acho que não dá certo. Mas não necessariamente sério. O mesmo humor, só que uma parada mais longa. Mais produzida, exato. Entendi. Uma parada mais longa. Tipo, a história que vai durar, ao invés de durar segundos, vai durar uns 20 e poucos minutos. Um episódio. Caralho, se a gente não consegue gravar um de 30, mano, que cansa. Imagina de 10. Não, mas quando eu gravava vídeo no YouTube, era tudo mais de 10 minutos de sketch, assim. Então, tá pô, ligado? O VTube faz aí a novela dela. Eu nunca fiz isso não, velho. Todo respeito, mas eu faria. Tipo assim, eu sou doido pra atuar em um bagulho, velho. Então? Acho pica. Tipo,
Cidade de Deus, já viu o filme? Já, pra caralho. Imagina naquele filme lá, viado. Você queria ser quem? Eu queria? É. Eu queria ser o... Qual é o nome dele? O Bené. Bené é pico. Bené é o bandido mais responsa da favela. Que ficou playboy e saiu fora. Sim, queria ser o Bené. O Bené é porra, Bené é pica, velho. Pô, tu fala igual o Marginalzinho, tem muito tesão em Marginal. Me beija, porra. Muito fácil. Aí. Se eu pintou por não. Ele fala que tem tesão e não beija, pô. Isso que eu acho que é ridículo, pô. Os caras que falam que tem tesão e não beija. Mas aí ele pode estar acumulando uma parada pra caralho. Quando acumulando. Ele beijar é. Também. Ele pode estar acumulando. É quer que eu beije ele, mano? Eu quero. Caralho. Eu, caralho. Mas aí depois... Não, tu me cortou o bagulho total que tava acontecendo. Não, e é? Outra que você nem pediu permissão pra mim também, né? Não, tipo... É, sou eu dele. Por que eu peço? Não, porque ele me beijou já na tua frente. Não, foi bigode. Não, mas aí ele me beijou bigode também. Não tem, não tem sangue. Ele me beijou não, também. É verdade, é verdade. Quem é verdade. Me beijou foi esse aqui. Ah, já teve esse bagulho aqui, mano? Papo reto, não pode, pá, já teve esse bagulho aqui de geral se beijar, os caralho? Não, não. Aí, não devia vamos ter fazer, mais. Vamos fazer uma meinha depois aqui, que acabar. Então, eu tô sabendo já que tem uns amigos carioca, mas explica pra quem não é daqui o que é a meinha. Não, então, eu queria deixar registrado, rapaziada, aqui pra vocês, que meinha nada menos, nada mais do que... Um troca-troca entre amigos ali, um brotherazinha. Pra fortalecer a amizade. Só pra fortalecer a amizade. É maneiro. Tipo Banho dos Campeões. Já ouviu essa? Qual? Banho dos Campeões é muito bom. É um lugarzão, quadradão. Ah, isso aí é bom. Sem cabine. Não tem cabine. E aí, tipo, você sempre ensabou o seu amigo da direita. Ih. É bom. Eu gostei. Ah, você riu? Não, tá maluco? Eu tô gostando. Tô e indo, aí você vai ensabar o outro. Tô indo de prazer, pô. É? É risada de prazer. Aí tu vai sabotar teu amigo da direita. E a única coisa que não pode é beijar na boca, porque não pode tanto sentimento. Sim. De resto, liberado. Sim, é, mas sim. Os caras é do outro lado do bagulho. Com eles é o cada beijo. Um leva o seu shampoo. Não, bom. Teu bom. Sabonete. Também tem aquela, né? Que, tipo, do pão. Fica todo mundo. Essa do... Caralho, a do pão é foda. O essa último... do pão eu não sei. Não sempre sabe. Era o último. Ó. Tá lá em cima aqui. Tem um pão, né? Ah. Aí tá, a gente tá ali com pão. O pão no chão. É. O pão tem que estar no chão. O último... Que terminar... Tem que estar todo mundo parado em direção ao pão. A jogar o leite último no chão. Já, a ejacular no pão. Último é estourar champanhe. No pão. É. Come. Foda, brincadeira pica. Isso aí, é pesado. Água na boca. E brinquei muito quando era na minha infância com meus amigos lá de Campo Grande. A gente brincou ontem, velho. Não, mas isso daí vai ser... Quem é o mais rápido? Eu. Pô, eu sou rapidão. Eu também. Sou ansioso, tenho ansiedade. Muito rápido. Estou champanhe estoura. Sério? Como é que estoura? A gente pode ficar rindo ali? Pode? Já liberou. Tá. E eu estou o balde aqui, pô. Ah, tá falando um bagulho sério aqui, os caras. Vai se fuder. Mano, vocês viajaram, vocês foram pra Copa do Mundo. Como é que foi? Tá lá no Qatar, etc e tal. Foi a primeira viagem de vocês três juntos, assim, pra fazer uma parada? Não, a gente tinha ido pra Espanha antes. Nossa. Ai, caralho. Caralho, o Matheus largou assim. A gente pra Espanha. Mas ficou onde na Espanha? Na casa do meu amigo Vinícius Júnior. Ah, nosso amigo também. Como que é a casa deles? Foda. Pica. Ó, casa do caralho, hein. Não, mas foi uma experiência surreal, pô. Bagulho que, tipo assim... Ele fica querendo rir. Não, ele fala muito engraçado, viado. Ele... Não, bagulho, ó, surreal. Surreal, viado. Ele faz assim, não fala nada. Ele joga a expectativa lá em cima. Tipo assim, é porque, tipo assim, ele quer falar, tá ligado? Só que ele não... Eu não sei expressar o sentimento que eu senti lá, pô. Uma palavra lá. Uma palavra? Uma palavra que significa... Foda. Aí, ó. Foda. Mas não, sério, lá foi foda. Porque lá foi quando eu tive o choque de realidade mesmo, que o bagulho, porra, bagulho doido, viado. É, tipo assim... A gente foi na casa do Vini, na casa do Rodrigo, nosso monstro. Um beijo pra você, Rodrigo. É, do Rafinha. Nossa, do Rodrigo do Rafinha, é foda. Do Militão, também é uma... Militão também, do nosso Militão, monstro. Da hora. De geral, tá. Mas qual que foi o intuito? Foi dar um pião lá, conhecer eles? Ele chamou a gente. É, o Vini tinha chamado. A gente foi pra conhecer, tá ligado? E o Vini chamou a gente. A gente ficou caralho, lá mano. Não, a gente só foi porque o Vini chamou. É. Caralho, a gente foi conhecer o quê, Matheus? Não. A gente foi porque o cara chamou, pô. Não tem dinheiro não, porra. Pra Espanha dar rolha não, filho. Não tem não? Não. Mas eu tô rico agora. Ah, é contigo. Tô ganhando dinheiro na internet. Tá quanto? Mesmo? Tá ganhando quanto? Tô ganhando um papo de acho que uns 1.200 por mês já. Mês? É. Pô, duvido. Não tá não. Duvido. Você só tem essa roupa aí, mano. Acabou com ele agora. Tá, já tá falando que eu tô ganhando menos? Não, não. Menos não? De mil, tu não ganha. Não, acho que ganha menos de mil. Menos de mil? Matheus ganha. Mas aí tá entre 1.000 e 800. Quem ganha mais dos três? Oi. Matheus. Matheus ganha mais. Então sou eu, então.
Não, mas falando sério, cara, a gente tava falando, dinheiro. Cara. Não consegue, né? Ah, não, sério, não, vou, vou, vou. Lá da Espanha, da Espanha. Pô. Não, isso é pô, ótimo. Deixa eu concentrar aqui, valeu. Rodrigo, Vinicius. Ah, Rodrigo, Vinicius. Ah, o Vini chamou a gente. Pá, vocês são amigos do Rodrigo, né? Do Rodrigo. Falaram a par pra ele quando ele perdeu o pênalti? Não. Eu mandei uma par pra ele. Mandou? Tu mandou o quê? Falei, mano, relaxa, monstro, a próxima é nossa. Tá, mas não, Rodrigo, joga muito. Não, joga a caralho, mapa toda tava falando, mano, esse cara joga tá muito. Muito. E tipo assim, eu já tinha visto ele jogar. Mas ali, eu parecia que tava ao vivo, sei lá, mano, ele tava jogando porque muito. Porque tava ao vivo, pô. Era ao vivo. Aí, a gente tava lá, pô. Tava ao vivo, esqueci. Mano, tava lá, né? Não, Roberto, mano, ele joga muito, velho. Não, mas quanto à experiência da Espanha, como que foi? Vocês chegaram, vocês já foram... Vocês ficaram na casa do... Mano, ele, não, de início foi perrengue. Foi perrengue. O Jeff vai contar. Conta mano, aí. A gente chegou na Espanha. Foi o quê? Foi no mesmo dia que a gente chegou? Foi. Que aconteceu a merda? Mano, mas teve bagulho na Itália antes que a gente passou no aeroporto. Não, mas isso aí foi no aeroporto, isso aí foi, pô. Isso aí é bosta. A gente chegou na Espanha, pum. Pegamos um hotelzinho, né, pá. Ninguém sabe falar espanhol. Ninguém sabe falar espanhol. Nem um pouquinho? E a gente vai pra Espanha achando que é parecido, né? Não chega é. Lá, nada é, mano, a ver. Os caras é muito rápido, irmão. Aí se liga. Ficamos, o quê? Uns dois dias sem comer direito. A gente, pô, mano, vamos no Subway. Não, foi assim que chegou. Foi assim que a gente chegou. Não, então, você vai ter que comer direito que eu tô falando no aeroporto. Não, tipo, era viajando. Foi o quê? Um dia e pouco. Foi um dia. É. Aí, pô, vamos no Subway, mano. Um bagulho, pô, não é um McDonald's, pô, mano. Um bagulho mais tranquilo, né? Um franguinho ali. Pá, é. Vamos lá. Chegamos lá. Não. Só pedir. O cartão passa. O maluco é. que cuida do nosso bagulho. Não, o cartão passa. É New Bank, porra. Vai passar. Os caras é internacional. Não. Ah, então de boa também. Precisa habilitar nada não, né? Não, pô, só passar. De boa então. Chegamos lá. Todo mundo pediu. Geral não. Pediu, monstro. Geral pediu. Aí na hora de pagar, o maluco tava com uma cara de bunda já imensa já. Gigante. O quem? O atendente? O atendente. Uma cara de bunda gigante já. Aí, pô, botou uma maquininha. Tentei foi quem botou? Meu. Foi não, tu, né? Tentar passar o meu primeiro. Passou uma vez. Não, pô, tenta inserir. Inseriu. Nada. Duas vezes nada. Ah, eu tento do Brad. O Brad também é também. Brad no Bank também. Tava com R$200 eu lá. Nisso, maluco tava xingando já de quê mesmo? Marica, chamou ele de Marica. Marica. Caralho! Nossa, mano, marica. Os caras lá. Eu falei, caralho, Marica eu entendo, pô. Os caras tá xingando nós. Os caras lá trabalham puto, velho, lá na Espanha. Caralho, fudeu. Vai, vai ser deportado já. Aí tá maluco, Diego? Qual é, Brad? Bagulho aqui é doido, vai ser deportado, cara. Aí. Esse aqui tava falando com um maluco, ligou pro Rafinha buscar nós. Aí ele foi e filmou polícia, cara. Não, ele botou... Não, porque o Rafinha queria conversar com alguém, tá ligado? Vídeo. Só que eu não conseguia falar com os outros. Aí eu vi o cara do meu lado, eu falei... Eu vi que ele tava com o bagulho do Barcelona, que estava em Barcelona. Falei, pô, o cara deve conhecer o Rafinha. Aí, Rafinha, ele já bateu assim na minha mão, ficou me olhando assim, o cara grandão. Aí eu fiquei todo acuado. O bagulho do Barcelona que o cara tava, era tipo um bagulho de polícia mesmo. Aqui tem do Rio de Janeiro, do São Paulo. Era o cara da polícia. O cara achou que o cara não filmou, né? E aí, mano? Olha aqui, a bandeira da Espanha com certeza conhece a Rafinha. Era policial, mano. Não, mas antes disso, o Jeff tinha ligado pro Vini, né? Tá ligado? Ligou pro Vini. Qual é, Vini? Mano, a gente tá fudido aqui, pá. É, a gente não tá conseguindo pagar. A gente tem dinheiro, pá, não sei o que, só que não consegue. Ah, vai ter que lavar prato. E desligou, filho da puta, cortando o cabelo. Desligou. Mano, a sorte que o Rafinha foi lá. A Rafinha saiu da casa dele, foi lá e pagou o lanche pra gente. O Rafinha foi lá, depois... pagou o lanche pra gente e levou a gente pra casa dele ainda. É. E comemos mais na casa dele. Não, foi na casa dele, comeu mais. Caralho, que foda, mano. O Rafinha foi nosso mano. Pai esse dia. É. Vocês ficaram quanto tempo lá? E depois deu dinheiro pra gente ainda. Deu dinheiro deu pra gente, porra, gente. Euro. Ele é deu pica, dinheiro, Rafinha, pô. Eu te amo. Caralho, Rafinha. E o churrasco do sogro dele é putaria, pô. É. Xande, né? Nosso monstro, pô. Forte abraço pro Xande aí. Caralho. Pica. Queria, Rafinha, você é foda. Queria libras ou euros? Foi euro. Vocês ficaram lá quanto tempo? A gente ficou uma semana. Não, foi tá maluco? Anos. Foi uma semana. Foi duas semanas e pouca, velho. Foi um tempinho maneiro. Foi duas semanas e pouca. Foi mais de uma semana. Foi mais de assistindo jogos? A gente viu o jogo do Real, viu o jogo do Barça. A gente entrou no Camp Nou, pô. Mano, Rafinha é muito foda. Ele levou a gente no Camp Nou. A gente entrou dentro assim do... Uma chave, isso é louco. Piquet vindo gostosão de olho azul, pô, não sei o quê. Trombaram o Piquet? Ah, não, tu trombou. Tiramos foto com ele. Menino gosta. Tiramos foto com o Piquet. Dentro do Camp Nou. Piquet tá mal falado nas redes sociais aí. O que ele fez? Ah, o bagulho do carro, que ele chegou lá de carro, é ele, não é? É, ele traiu a Xaxá, né? Traiu? É. Caô. Traiu. É, mas não sabia não? Eles estão desatando. Fez até música. E ele tava com a nova namorada, ele já traiu essa nova traiu namorada. Traiu mesmo? Cara, é pica. É. Cara de pau, né? Esse é igualzinho cara é pra... Homem não presta. Homem não presta, mano.
Homem não presta. Piqué é foda, né, cara? Caralho, o que, que foi, mano? Olha, é Beatriz, é brincadeira. É atriz, né? Atriz, tá? É tudo brincadeira. Tá tudo brincadeira, caralho. Aquela vez lá que eu peguei aquela mina, ela era brincadeira. A gente tava brincando. E ela era tua amiga também, tá suave. Não? Teve uma vez que eu cheguei no quarto. Não, não era amiga, ele falou. Teve uma vez que eu cheguei no quarto dele, que o quarto dele era na frente do meu quarto, né? Aí tava batendo na porta lá. Aí bati na porta, a mina, ele tava no quarto. O que eu falei mesmo? Eu falei que esqueci alguma coisa. Falei, ô, Braia, meu boné ficou, acho que um bagulho assim. Meu boné ficou aí quando a gente tava fazendo... Baca. Tava fazendo baca aí com a novinha aí. Ele sabia que minha mina tava no quarto, viado. Aí ele fingiu que não sabia, tá ligado? Ih, caralho, tua mina tá aí. E saiu. Vai se foder. Eu jogo a intriga ali. Ele fala o bagulho e sai saindo, tá ligado? Ele falou, pô, no dia que nós tava pegando... Ih, caralho, tua mina, e mano. Sai. E sai. Filha da puta. Caralho. Ela entende ou te esculacha? Não, primeiro ela me bate, depois ela sabe que é brincadeira. Pô, é igual a polícia. Balde, é. Bate primeiro e pergunta depois, pô. Depois ela pergunta, tá ligado? Eu gosto disso. O tio também sofre com a mulher dele. É, mano. Hoje mesmo eu cheguei pra ela e falei... Tu sentiu o tio saindo da cama hoje de manhã mais cedo? Ah, não, eu senti não. Ele não tava na cama, não. Sai! Ele fala e sai, pô. Filha da puta. Mas essa então foi a primeira experiência de vocês junto pra fora? Foi... Pra fora foi na Espanha, mano. Mas lá foi uma experiência zona que nós conheceu tudo que nós via pela TV. Mano, eu tenho uma vontade de ir no estádio do Real Madrid e não fui, mano. Porra, mano, é muito bonito. A gente foi muito bonito. Caralho, o Vini, ele fez a nossa dancinha, pô. Ah, o Vini fez gol e fez a dancinha. Nós tava no jantar na casa dele um dia antes, tá ligado? Nós fez um bagulho um reverso que o Jeff inventou, tá ligado? Falou pra ele, duvido tu fazer o gol amanhã e lançar, pô. O cara não fez, pô. Ah, vai se fuder. Pô, é, mano. Qual que era o reverso? Aquele assim, ó. Dá soco assim e volta, tá ligado? Ele ferma. Eu sou e a primeira vez que eu fiz foi no aniversário dele. Duvido, faz aí. Você faz pra gente ver? Eu quero. Vai tá filmando tudinho aí? Tá. Vai. Tá. Aqui tem câmera. Tem estrutura pra isso? Tem. Posso fazer então? Pode. Vai ficar registrado? Vai ficar. Faz aqui assim que vai pegar na geral aqui, ó. Eu gosto daquelas que vocês giram assim, ó, rapidão. Ah, aquela é boa. É, eu sei, caralho, sou fã de vocês. Causaram no Qatar. Mete marcha. Ó. Armou pro maluco. Caralho! Ah, o Vini fez essa. Essa aí ele fez, tá? Você tem outra na manga? Ih, tem várias. Alguma surpresa pra galera aí da nossa audiência? Tem especial, pô. Tem especial. Lança especial pra ele, especial. Especial nem eu, só falei assim. Só pega o gancho, irmão. Ó. Uma pra tirar onda, aquela pra tirar onda. Caralho, essa daí é foda, é da botada. É da botada. Sério? Essa é da botada. Ele bota, reverte e tira a botada. Que tipo assim, ele deu a botada. Aí a mina fala. Aí o cara falou, pô, minha mina, pô. Ele vai e tira a botada. Ah, então não aconteceu nada. Aí vai ficar na maior paz, pô. Então se eu pegar uma mina que é comprometida e eu descobrir, eu consigo tirar a botada. Não, faço com a mina do Brad direto. Mas nem precisa tirar se for a minha. Mas eu só faço isso quando tu vê mesmo, porque quando não vê, filho... Não tira. Vou dentro dela, filho. Ô, Jeff, eu quero ver tu dentro de mim, pô. Eu só tá falando você. Ele peida, só pô. Só tá falando. Mas tu acha que o Brian aguenta? Dá pra pôr reto mesmo, tu já me viu tomando banho, tu acha que ele aguenta? É. Vou te falar. Tu acha que ele aguenta a linguiça? Vou te falar, eu acho que tu não aguenta o Brian. Tu não aguenta o Brian. Eu queria ouvir isso aí de você. Tu não aguenta o Brian. Tu aguentou o Brian? Quê? Claro que eu aguento, pô. Tu quer me subestimar? Não, perguntei. É que eu tô claro que eu botando maior minhas fichas em você. Eu sou pica, vai pro reto. O Braço sabe que eu aguento, não aguento? Mano. Aguento, Matheus aguenta. Mas eu, tu aguenta? Te aguentar? É. Não sei. Eu senti o peso. Que tipo assim, ele tem mania de jogar o bagulho no ombro dos outros, tá ligado? Pelo inteiro ou só o corpo? Ai, o corpo. É bagulho pesado, mano. É pesado. Que isso? Quer pouquinho no meu ombro? Vem cá. Ah, qual é, cara? Você está perdendo a lia. Tu vai me dizer se é ovo ou se é o corpo. Tá. Você está perdendo a lia, cara. Qual foi desses caras? E eu vou, tipo, ver quantas gramas tem. Ele é alto. Joga. Puf! Puf! Raspa no meu queixo. Mano, o bagulho é pesado, não é? Fala a verdade. Tá tudo aí. Só ovo direito. Ai! Se eu colocar meu ovo, tu não aguenta. Brigão. Ou. Ó, porra. O saco do Igão parece um pulmão. Quer ver? Sério. Eu quero. Sério, mostra pra eles. Eu quero ver. Tira as minas aí. Se tiver mina, não olha pra cá. Tem ah, mina, tu vai mostrar o saco? Vou, mas... Vai, mostra aí. Filma eles. Olha o tamanho do saco dele. Se você tiver maior que esse saco... Mas tem pessoal aqui, ó. Tem espelho que só vai vir. Não, é. Ah, olha não. Pra lá, cara. Olha pra lá, né? É, só vai mostrar a bola. Parada nossa. As meninas olham pra lá. Só o...
É uma só. Caralho, uma... Não, tira assim. A bola toda. Caralho! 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 Mulher! Moleque! Parece um ovo de Páscoa, pô. Caralho, o ovo dele, mulher! Mano, eu nunca vi um ovo assim, viado. Duas bolas de basquete. Pica, pica. Moleque, a linha do Equador, a tua linha do Equador é toda desenhadinha, viado. Você viu, né? Se ele transar na praia, você enterra uma mina aqui, você saco, mano. Caralho, como é que você consegue carregar essa porra, viado? Isso é um ovo de respeito, tá? Meu pau dorme em cima do ovo. Parabéns. Não tô nenhum, não ligo não. Parabéns, aperta minha mão. Parabéns, mano. Belo ovo. Belo ovo, mano. Caralho. Papai, que ovo bonito. Mano, tá cheiroso. Vocês já viram ovo assim? Nunca. Ah, não. O não. Mais bonito que eu já vi na minha vida, tá? É bonitão, né, graúdo? Graúdo. É bonito. Não, vamos bater o palmo pro ovo dele. Que papinho, hein, galera? O que foi que aconteceu? Nada. Pensei que alguém tinha vindo com o ovo de fora ali. Que susto. Vocês é tudo fã de anime, é? Pô, eu sou fã só de só ele. Eu gosto um pouquinho também de Naruto. Sou fã de Naruto. Eu gosto disso aqui, ó. Dinheiro? Dinheiro. Eu gosto de Naruto um pouco só. Só um pouco. Não gosto de Naruto não, mano. Naruto eu gosto. Sério? Muito? Chorou? Não, ih, já chorei várias vezes já. Chorou um pouco? Eu gosto pouco de Naruto. Pouco quanto? Pra caralho. Não, pouco pra caralho. Eu gosto pra caralho, eu gosto. Pouco pra caralho. Porra, eu gosto muito, já vi umas 5 vezes tudo. Mas tu tá tudo que tatuado isso, de anime, mano. Não dá tempo, velho. Tem várias tatuagens de Naruto ele aqui, ó. Nossa, Sakura. Essa da mão é muito louca. Kurama, Sakura, Taiotori. Ai, vocês querem ver. Ai, vocês querem ver as tatuagens mais aleatórias do mundo da vida? Quero, vocês? quero. A gente vai mostrar uma nossa também. E eu vou fazer uma. A gente vê uma tatuagem de amigo, ó. É. De amigo. De amigo aqui. Não, vocês querem ver uma tatuagem caralho. De amigo mesmo? Não, mas essa todo mundo viu, pô. Cadê? Eu não vi, não. Não, essa aí é pica. Essa é pica. Caralho. Que inveja, que inveja. Eu tinha que fazer vocês três, mano. Imagina vocês três, os três pau estrelaçados. Mano, que tatuagem foda. Mas o ovo dele não tá assim. Tá raspadinho. Não, tem que botar o ovo dele maior. E mais graúdo. É. Mano, papo reto, que tatuagem. Mas isso aqui é o maior símbolo de brotheragem. Não, pica. Tô com inveja. Pica. Se eu fosse vocês, eu pensava. Gente, é foda mesmo. Vamos fazer uma dessa? Não, vou fazer não. Essa é pica. Eu quero ver suas tatuagens aleatórias. Quer ver? Muito bom. Ó, City of God, da onde você vê. City of God, que é, pra quem não sabe, é Cidade de Deus, cara. Do bom, Cidade do bom. Cidade de Deus. Essa aqui é a Tudo Passa, né, que todo mundo tem. Nossa, do Neymar. Essa aí todo mundo tem, do Neymar. Mano. Essa aqui eu fiz na cadeia, que é o ano que eu nasci, tá ligado? Que ano que é esse aqui? 97. Caraca. Falaram, né? Fala as tuas aleatórias. Aqui tá tudo maneiro. Tá. Aí aqui, ó. Pode ter que levantar? Que é isso? A taça da Libertadores no final do teu umbigo aí? Não, escuta, olha isso. Aqui eu tenho um zíper. Tem um zíper aí. Mano. É a cicatriz. Caralho, essa do Coragem é pica, tá? Coragem com o covarde. Aí. Eu sou fã dele. Foda, tá? Foda. E eu ficava com medo dos fantasmas. Ainda não acabou não, teu puto. Oxi, tirar a camisa tira. Aqui, tira aí, caralho. Cuidado que tem mãe assistindo, hein. Gostei do zíper, hein, caralho. Foda, criativo. 1969. É o ano que meu cachorro morreu, 1969. Tevez, te amo, Tevez. O nome dele era Tevez. Manda um salve pro Tevez aí. Salve, Tevez. Meu cachorro que morreu. Salve pro Tevez, caralho. Nem tinha Tevez. Essa porra aqui é... Não. O que é 1969? É o ano que meu cachorro morreu. É, caralho. Oxi. É uma cruz? Mano, cala a boca, cara. Eu não sei, velho. Vira. É uma cruz. Cara, que porra é isso? É uma tatuagem bem... Não, o que tá escrito aí? É atípico. Só que o cara não sabia escrever muito não, viado. Aí ficou mas escrito como? A intenção era atípico, pô. Tem nada de... Tá escrito o quê? Não tá, não tá escrito. Tem muita coisa atípico aí. Tudo é. Bem. Isso aqui é um olho... Nossa, tira cravo, gosto. Não, ele tá vendo só... Um olho... Pensei que ele tá tirando um cravo. Um olho no meio do peito... Olho, olho que tudo vê. Uma... Borboleta. Borboleta que vocês estão vendo? Eu tenho dinheiro. Mano, é bem aleatório esse saco isso aí. De dinheiro aqui é uma bosta, velho. Esse saco de dinheiro. Tá mano, e é aqui do nada, pô. Mas é isso, é. Por que você só jogou ele aí? Hã? Por quê? Sei lá, viado. Queria, eu vou fechar tudo, pô. Aí eu vou, quero botar vários bagulhos. Um item por de vez, né? Ah. Aleatório ainda. Não, eu. Legal, obrigado, gostei. Gente. Obrigado. Não, Matheus, também não tá perdendo, não. Salva de palma pra minha tatuagem aí, por favor. De maneiro, é da Botuilha. Os caras lá vão de palma mesmo, né? É, cara. Vocês são foda, hein, produção? Eu tenho tatuagem na bunda. Pô, foda. Pera aí. Deixa eu ver. Vocês vão se surpreender. Cadê? Mas, Mitch, não mostra aqui, né? Não me filma, hein?
Caralho, a bunda dele é maneirinha. Que é tatuagem viado. Grande, viado. A bunda dele é maneirinha, viado. Ah, qual é, cara? Qual é, mano? E a bunda dele é raspadinha, velho. Não, a bunda dele é uma das melhores, pô. Em questão de... Mano, eu pensei você que... viu que é uma piroca com o cabelo do Goku? Caralho, mano, eu pensei que ia ser uma pequenininha. Não, é grandão. Meu bagulho é sério, irmão. Tatuagem eu levo a sério. O cara é piroca, velho. Você tem as ruins também? Pô, mano, tem essa aqui. Olha, mano, essa aqui é muito esse foda. Raio com o leão. Mano, não, isso aqui é o significado dela, né? Porque eu tatuei. Qual que é o significado? Tipo assim... Eu olhei no Instagram, achei maneiro e fiz. Ah. Tem essa aqui também, não sei se vai pegar, mano. Ah. Acho que não vai pegar, acho que não vai pegar, não. Vai sim, que cadê? Isso? Por que não pegaria? Aqui, ó. Essa porra. Não, olha só, olha a história. O que é isso aí? Ó, meu amigo estudava comigo, né? Que isso? Aí, cara. Ele falou assim do nada. Mano, aprendi a tatuar. E tu foi? Eu falei, duvido, moleque. Eu aprendi. Falei... Aí ele falou, quer ver? Eu falei, então tá bom. Aí eu fui lá. Aí ele foi a terceira pessoa que... Eu fui a terceira mas pessoa que... Mas o que é isso aí? Mano, era pra ser um disco voador... Abduzindo uma pessoa, mas... Eu acho que essa pessoa já virou uma vaca já. Ele tava começando, né? É, eu tava começando. Você não tem tatuagem? Tem. Esse é todo tatuado, esse moleque, cara. Cadê? Aí, mostra as suas aí, vai. Aí, pô, tá certo. Só essa, Thiago? Todo tatuado, filho, caralho. Moreno tatuado. Ai, caralho. Tu doeu? Só? Doeu, caralho. Eu sustituo o homem, rapaz. Ó. Isso aqui é... Tá escrito de amigo. Eu fiz com os moleques. Os moleques é a gente, ó. A gente é os moleques que ele fez. Tô vendo esses três igual. É, foda, caralho, né? Caralho, você pretende fazer mais tatuagem? Nossas tatuagens é muito merda perto da deles. É, mano. Não, pior que agora eu vou te perguntar. Quantas sessões tu fez isso daí do braço? Uma. Duas. Se mede sessão assim? Não, ah, porque eu tô lembrando. Três, quatro, cinco. Caralho. Cinco tatuagens aí? Fala pra ele, Jeff. Quantas sessões foi a tua, porra? Não foi de primeira. Qual que tá mais pica aí, hein? Qual que tu acha que demorou mais? Que demorou mais? Dá pra correto. É meio óbvio. É, foi um tatuador só que tatuou a tua. Não. Foram caralho. Quantos? Eu também... Tu não viu essa porra que saiu no site de fofoca, não? Você tomou anestesia geral. Tomei. É que era cabelinho, não era? Só ele cabelinho que fez no Brasil, tá? Cabelinho fez depois de mim, pô. Invejoso. Quando já tinha viralizado. Invejoso. Não, essa daí é do Oruan. É. Do é meu pé. Ah, é verdade. Esse cabelo é X1. É, X1. Mas aí eu... Acho que foi uns três doutor pra dar anestesia e cinco... Três doutor? Foi geral a anestesia? Geral. Aqui, cinco em cima do glúteo. 5 dias dormindo. 5 dias dormindo pra fazer tatuagem. O mal de você esquecer, leva tudo na brincadeira. É. Não. Por isso você tava pensando em tirar ele, né? Mano, desde o começo eu falei, Jeff, era pra ser só nós dois, velho. Não, mas... Era pra ser só nós dois, mano. Jeff, era pra ser só nós dois. Não, nós três deu certo também. É, eu acho que deu bom vocês três. Eu gosto de vocês. Depois nós falamos dessa porra, senão vai ficar feio. Pô, tem como cortar aí? Hein, não. Puxa outro assunto. Não? Vocês gostam de futebol, né? Mano, a gente tava falando do Catar, a gente não tem minuto de falar do Catar. É, nem começou, vocês nem falaram do Catar. Ah, nem falou do Catar, foi acho que é a maior experiência da vida, viado, do Catar. Quanto tempo lá? Mano, tem várias foda. Sim. Nada a maior, não. Não. Qual que foi a maior junto? Do Neymar, viado. Vocês foram aonde? Na festa dele. Esse cara aqui, ó, deixa eu ver. Se não tem nada. Minha namorada mandou mensagem agora. Caralho, o que ela mandou? Pode colocar na camisa. Ciumento. Pode colocar na camisa. Ah. Calma, amor. Hein? A gente conheceu esse cara. Antes aqui, dela mandar, você já colocou, irmão. Sim. Tá... Pra tu ver como mano, eu sou doutrinado. É, caralho. Mano, a experiência de conhecer o Neymar foi foda. Porque, tipo assim, ele reconheceu a gente, tá ligado? Ele conhecia foda. A gente. Tava nas três paradas assim. Aonde? Na festa dele. A gente foi na festa dele. O Vini levou a gente pra festa dele. Eu te amo, Vini. Foi aqui no Rio de Janeiro? Foi. Dizem que o Neymar gosta de fazer festa aqui nessa casa aqui também. Nessa aqui? Opa. Já fez. Foda. O Neymar é foda, hein? Joguei a luz no... Aí, não, mas tipo aí assim... Tava nós três, um do lado do outro assim parado, curtindo a música assim. Aí ele tava assim na nossa frente. Aí tipo assim... Aí o Brian olhou pra mim e falou assim... Matheus, eu acho que o Neymar tá putando pra tu aí. Aí eu tava... Falei, tá maluco, Brian? Que porra é essa? Falei, pô, tá putando pra gente, cara. Tá maluco, cara. Meu doideira. Deus. Tava o Neymar e Felipe Coutinho... cochichando assim, apontando pra gente assim, rindo. Falei, cara, esses caras tá falando da gente, mano. Eu sei mano, como tá falando. Aí eu falei, mano, Braz, coisa da tua cabeça. Aí, mano, ele vem assim na nossa direção.
Aí o caralho, tá vendo a nossa direção. Aí, mano, ele para pra falar com a menina na nossa frente. Que doideira. Aí, pô, aí o caralho, pensei que ele tava falando de nós, era da mina que tava na frente, mano. Mano, ele para de falar com a mina. Falou um pouquinho com a mina, já veio direto falar com a gente, tá ligado? O Jeff já agarrou no cangote dele aqui, já. Já deu tapa na cara? Eu guindei logo. Neymar, viado. Foda-se, né? Pô, não é qualquer tá oportunidade. Já guindei logo. Te amo, filho. Eu te amo muito. E notei outra. No, olhando amo. No olho. Olha, o Jair falou pra ele, te amo. Ele tá maluco, cara. Vocês são pica, porra. Assisto o vídeo de vocês. Nossa. Eu vejo o vídeo de vocês. Me fodeu. Aí o Jeff, o olho dele já começou a ficar suado, o olho do Jeff. Chorou não, ficou suado o olho dele. Aí ele saiu pra falar com... Saiu da gente, falou que a gente saiu. Aí o Jeff já vai lá pra fora chorando. Sério? Chorando. Vamos chorar na frente de todo mundo não, né? Porque... Porra. Aí eu falei, Brian, aí, Brian, vamos lá zoar o Jeff que tá chorando. A gente foi zoar o Jeff, cara, chorando. Mas quando a gente chegou lá, a gente não conseguiu nem zoar. Chegou assim, o Jeff tava em prantos. É. Nunca vi o Jeff chorando. Aí, a gente... Chorou muito. A gente... Aí eu cheguei, você é muito fã do Neymar? Aí eu fui abraçar ele, falei, qual é, mano? Pô, a gente assim falando com calma, ele. Calma, mano. Do nada. Veio uma luz assim, ó. Um abraço a gente aqui de atrás. Quem era? Neymar. Ele qual foi, tá chorando por quê, cara? Caralho. Aí ele falou assim, você tá com cara de choro. Aí o Neymar caralho, falou assim. Chorou mesmo. Neymar falou assim pro fotógrafo. Vai, tira uma foto nossa aí. Aí, pô, caralho, que isso? Aí o fotógrafo falou, tirou a foto nossa. A gente não sabia nem como a gente ia pegar essa foto, pô. Não, tá tirou a foto e depois falou, caraca, e agora? Vai pegar essa foto. Caralho, fotona, mano. Moleque, aí essa foto, ele Neymar mandou, é ele mandou pra gente. Ele mandou pelo AirDrop, tá? Mandou aqui pra mim pelo AirDrop. Mas aí como que é o nome assim, do iPhone dele? iPhone de Neymar, eu acho. Que merda. Porra, como lembro, é que tu não reparou nisso, viado? É, caralho. Acho que tá no nome dele. Você reparou em tudo, né? Nossa, eu ia reparar. Mano, a gente ficou um ou dois meses com a pulseira da festa do Neymar. Eu não queria tirar a pulseira, velho. A pulseira só saiu, porque só não tá até hoje, porque apodreceu e saiu. Mano, é, a nossa caiu no mesmo dia, já foi um dia depois. Aí, tipo assim, no dia, acho que foi uns dias depois da festa. Não, mas rapidinho, a gente tava lá na festa. Mano, eu entrei no banheiro assim, tava o Neymar, tava o Medina, tava uma rapaziada boa, quentinho. Falei... O que eu tô fazendo aqui? Fui mijar. Tô mijando. Alguém dá um tapa na minha bunda. Quando olha o Neymar, deu um tapa na minha bunda, moleque. É, mijando. Na minha bunda. Essa bunda aqui. E você não chamou ele pra fazer o desafio da bitoca? Ah, não existia ainda. A gente não tinha inventado ainda não, mano. Era nova. Nós fazia no máximo a chuca mesmo. Era bagulho mais pra frente, tá ligado? Pra frente. Aí, tipo assim, um dia depois da festa... Tem um otário aqui? É, Tourette. Foi mal. Não, continue. Um dia depois da festa... parei também. Um dia depois da festa, teve um evento lá no Copacabana Palace, tá ligado? Teve um... Tipo uma premiação lá, não sei, eu esqueci o nome. Teve uma premiação lá, a gente foi. Ele foi premiado pra caraca lá, ganhou de melhor jogador, artilheiro. Porra mais bonito, ganhou tudo. Aí, tipo assim, depois do bagulho, teve tipo uma festinha assim. Lá, tá ligado? Aí eu... Normal. Aí o Neymar tava num camarote lá assim, tá ligado? E a gente tava tipo do lado de fora, né? Aí eu falei, caralho, é o Neymar ali, mano. Aí, tipo assim, alguém falou, não sei se foi o Caio que falou, alguém falou assim, mano, acho que ele tá chamando vocês. Ele tava assim com o celular. Ele tava assim, ó, mostrando o celular e falando assim, ó. Aí o cara, acho que ele tá chamando vocês. Mas só que eles não tinham se ligado, tá ligado? Aí eu... Nunca ia achar que é comigo também. Porra, o Neymar, eu falei, cara, vamos lá. Mas tem uma mais bizarra que essa, tá? De um cara aí pica também. Eita porra, vai ter conta. Ah, tem um cara pica também. Que a gente nem imaginava também. Aí a gente foi lá, ele chegou pro Matheus e falou, qual é? Aí a gente... Não, ele tava com a foto aqui do... A gente chegou pro Matheus e ele já mostrou a foto. Mano, o cara lembrou, viado. Tipo, como é que o cara vai lembrar? O cara é o Neymar, mano. O cara lembrou da foto, como é que... Mano, ele parou a vida dele pra procurar a foto lá com o Nor, viado. Não, ele parou a vida dele pra salvar a foto, pra procurar a foto, salvar a foto. Pra mandar no AirDrop. Mandou, falou pro Matheus, liga o AirDrop aí que eu vou mandar a foto aí de vocês, pô. Caralho, que cara sensacional, Neymar. Ô, mas eu fiquei imaginando, sério mesmo, a gente também é fã pra cara do Neymar, a gente, na Copa mesmo, ele se machucou, a gente ficou sentadinho, acho que uma fileira atrás dele assim, irmão, não fiquei na moral o jogo, eu ficava olhando ele. Porra, mano, ele é muito bonito, viado, com todo respeito, ele é muito bonito, e ele, tem é, bonito, uma, e ele é muito, tipo, ele é muito humilde, ele tem uma luz nele, mano. Mano, na verdade, todos os jogadores que a gente conheceu sempre foi foda com a gente, sempre foi humilde pra cara com a gente, sempre tratou a gente bem pra caraca, né? Mas menos Ei, mas teve um cara foda também que reconheceu a gente, tá? Quem? Ronaldinho. Ronaldinho Gaúcho. Caralho, eu tinha esquecido, mano. Ronaldinho Gaúcho. Como mano, é que foi a gente foi pra tirar foto com ele, tá ligado? Aí a gente tava trocando ideia, a gente aqui, o mas Ronaldinho... Mas tu vai falar, tem que falar a frase certa. Eu vou falar. Então tá bom. Aí tem que contar aí a história assim, do início, meio e fim. Aí o tio falou assim, pô, tem como tirar foto com os moleques? Aí ele falou, tá maluco, cara? Vocês podem não me conhecer.
mas eu conheço vocês. Como que a gente não vai conhecer o Ronaldinho Gaúcho, porra? Com todo respeito à história dele. Com todo caralho, o cara é mó humilde, mano. Gente, vocês podem não me conhecer, mas eu vejo vocês pra caralho. Como é que o cara vai falar isso pra nós, cara? Meros mortais, cara? Mano, ele falou, vocês podem não me conhecer. Mas eu conheço vocês. Ele repetiu umas 5 vezes essa frase. Ele repetiu pra gente entender, tá ligado? Porque eu não tava entendendo, mano, como é assim? Vocês podem não me conhecer, mas eu conheço vocês. Eu falei, mano, ele não tá falando. Se tu fosse o Ronaldinho, o que tu ia fazer? Eu? É. Tira essa porra aí logo aí. Não, mano, eu trato meu fã malzão mesmo. Tá ligado? Ah, tira a foto. Pô, mano, não tá aqui, não vou tirar não, vai lá. Se o pessoal te trombar na rua pra te pedir uma foto, você não tira? Não tiro, mano. Com fã? Maluco. Não tira mesmo? Não tira, pô. Pra que eu vou tirar ainda foto? Ainda bate fã. Pra quê, né? Não, bateu, não bato, não. Mas quase. Não, bate, não. Bate. Trata mal, eu trato, com todo respeito. Trato mal, mas bateu. Você bate, Jeff? Eu bato. Você bate quem pedir foto pra você? Não, porque tipo assim, às vezes pede do Braia, pum, aí já vem com ignorância. O Braia vem com a ignorância fodida, os caras. Porra, aí, Jeff, tira foto comigo, pô. Toma, sou cuzão, não sei o que. Caralho, o que é cuzão aqui? Toma, pum, apliquei. Todo mundo que pedir foto pra você, você quebra o pau. Não, não é que eu já falei pra ele parar com esse bagulho. Mano, minha mãe pediu foto com ele, deu um monstro na cara da minha mãe. Eu falei pra ele parar com esse bagulho. O bagulho é só tratar mal e ficar suave, mano. Que depois vai cair na página de fofoca aí, pô. Tá ligado? Cês, então a fama subiu a cabeça de vocês, né, caralho? Subiu pra muita coisa. Sobe, né? Eu depois... não falo nem mais com a minha mãe, mano. Sério? Pô, sério? Eu vou falar pra quê, cara? Eu sou famoso, porra. É, minha mãe não é famosa. Foda-se, né? É verdade, né? Pera, vai ter gente que vai acreditar. Né? Eu acho que não, é mano. É brincadeira, gente. Não. É brincadeira. A galera sabe que é brincadeira. Não, é brincadeira. Pô, vai ia chegar os caras e falar, mano, eu não vou pedir foto que você bate nós. Não, não. A brincadeira é só a parte da mãe, filho. O bagulho de fã é sério mesmo. Trata mal mesmo, né? Muito. Você é louco, se eu fosse o Ronaldinho. Eu ia estar do jeito que ele tá, viado. Mano, ele é muito foda. Não, mano. Não, agora, vivendo, não. Suave. Mano, aí passou um tempo. Mano, o Suárez sai lá em casa, sai assim, quem tá lá em casa? Ronaldinho Gaúcho e Schneider. Tite levou os dois lá pra casa. Pô, esse Tite é maluco, cara. O Ronaldinho Gaúcho... esse cara tem contato, mano, hein, mano? É? Mano, tô ele falando, é vai pro CPX, pô. Wesley Schneider. CPX. Não, vamos mano, lá, vamos lá fazer. O Ronaldinho me ganhou R$200 na sinuca, pô. É, eu e Jeff. Também. Mano, a gente perdeu R$200 na sinuca pro Ronaldinho. Cara, e ele cobrou? É, o Tite cobrou, filho. Ele aceitou? Não, mas aí tem que... Ah, não, é aposta, né? É aposta. Tem que pagar. Mas olha só, mano, o bagulho foi muito, muito do nada. O cara não avisou que ia estar o Schneider e o Ronaldinho Gaúcho na nossa casa. Eu tô, né, no meu quarto deitado, tô escutando pá, pá, pá. Que na, isso? Na frente do meu quarto tem uma mesa de... na frente do meu quarto tem uma mesa de fute-mesa, tá ligado? Uhum. Eu abri a janela assim e falei, caralho, que porra é essa? Ronaldo. Eu tô sonhando, pô. Ronaldinho Schneider jogando fute-mesa, pô, na frente do meu quarto. Caralho, mano. Que isso, mano? Não é possível, pô. Eu saí, os caras tão jogando fute-mesa lá. Eu falei, ô, a outra é minha, filho. Eu tava jogando futebol, viado. Tava lá no condomínio jogando futebol, tá ligado? Aí eu cheguei em casa todo suado. Aí quem vem me falar comigo assim rapidinho, assim, gostoso do PA, tava lá. Ele é muito gostoso, né, mano? Aí uma banda de pagode lá, um grupo de pagode doido lá também, já cantando, já. Cara, que porra é essa aqui, Jeff, só queria descansar o futebol aí dele. Aí teve que aturar em casa, fazer sala, página. Tive que fingir simpatia pros caras. Você bebeu os caras. Às vezes deve ser foda, né, mano? Você nem sabe. Não, mas lá no CPX é do nada, mano. Aparece um cara que, tipo assim, tu nunca vai imaginar que o cara vai aparecer ali, mano. Do nada. O Schneider é gente boa? Ele é maneirão. Ele é foda. Mas vocês entenderam o que ele falou? Tu encontrou ele no Catar também, gente. No Catar, pô. Ele marolou comigo. Porque, tipo assim, eu fiz o corte do Vinícius Júnior, tá ligado? E tava com a camisa do Real Madrid. Aí cheguei lá no Catar, tava Ronaldinho e o Schneider, de novo. Aí eles, ih, é o Vinícius Júnior ali, pô, Vinícius Júnior. Eu falei, calma, meu amigo, é o Braia, pô. Mano, não vem com muita intimidade, não. Calma, meu parceiro. Ele jogou brincando, pô, não falou nada, ele jogou brincando. Os caras são foda. Viu? Mas no Catar, vocês acharam da hora? Eu achei, mano, lá muito legal, mas depois não. Não, não. Lá foi muito maneiro até o Brasil ser eliminado. É, mano. É isso. Tá ligado? Não, a experiência da Copa foi pica. Porque, tipo assim, a gente viralizou muito lá, mano, bagulho de dança. Foi muito foda, tá vai tomar no cu. Então, esse bagulho da dança, mano, o bagulho da dança foi. Que eu tipo, falei, mano, a gente tava gastando já dançando com os gringos, tá ligado? Sim. Aí quando nós foi gastar de novo, a namorada do Christian filmou e postou no stories. Ah, vocês estavam fazendo isso só de... Só de marola, a gente é maluco, mano. A gente cara. É maluco, a gente tava fazendo só zoando, tá ligado? Não tava nem gravando, a gente tava batalhando com os caras sem não. gravar. Não, mano, e sabe, a gente terminou de batalhar, aí tipo assim, com os caras, dançou com os caras. Mano, o pessoal em volta, assim, tudo cara de raiva, assim, olhando pra gente. Mano, o pessoal do cara. Por quê? Porque eles tá atrapalhando os caras. Mano, bagunça. os caras ensaiavam. Era show. Era show dos caras, mano. A gente só invadiu e começou a mostrar. Nossa,
Era show dos caras, mano. A gente chegou invadindo. E começou a dançar, tipo, desafiar ele. Mas teve uma lá que foi organizada. Foi. Teve até música, o caralho. Teve, foi foda. Não, a primeira vez foi essa, que a gente foi com os caras de lá mesmo, que os caras estavam fazendo show, a gente chegou, tá ligado? Do nada e azucrinou. Aí a Rafaela postou no story, depois eu tô rolando lá no Twitter, tô vendo várias rapaziada postando no Twitter, velho. Mano, viralizou pra caralho. Aí eu falei, caralho, qual é? Vamos postar. Eu falei pro Christian, vamos postar no Instagram, a gente postou. Falei, porra, bombou. Aí o segundo que a gente gravou, tipo, a gente combinou com os caras, tá ligado? Pra se reunir e gravar. Aí isso foi que explodiu mais ainda. A gente começou a ensaiar em casa também, filho. Ficava uma semana ensaiando. É isso que eu queria saber. Uma semana, pau. Vamos mentir, pô. Pra deixar a história mais bonita. Não, mas a gente ensaiava. Cara, a gente ensaiava, porra. Tinha que sair 7h30, a gente ensaiava 7h20. Pra mim era muita coisa, mano. Não, e o Brian, muito mano, esforço. O Brian não sabe dançar, ele é horrível dançando. Pô, ele é muito ruim. Horrível. Os caras que faz dançando... Tem carioca que não dança? Eu? Horroroso, pô. Os caras que faz dançando no TikTok devem ser puto comigo, porque eu viralizei com bagulho de dança e não sei um passo, pô. Não, mas ali nada. No completo tava muito legal aquilo Se ali. Tu vê o vídeo, na moral, foca em mim. Não tá duro ali. Porra! É, ele erra tudo, né? Não, erra e quem tudo. Assiste, mano, eu assisti aquilo e falei, nossa, que bagulho muito louco, viado. Ele sabe dançar, eles, o Christian, tem uma noçãozinha. Mas eu, mano, não sei nada, zero. Tá ligado? Zero. Sou muito ruim, mano. Ô, mano, pra mim, juro. Todo. Mano, eu não encontrei nenhum carioca que não saiba dançar. Agora, é raro, é verdade, cara, tá raro. Mano. Bota o TikTok pra ele dançar aí. Dança aí, TikTok aí. Mas canta e tu dança, pra não dar direito autoral. Qual que tá na moda agora? Vê vocês, eu danço qualquer um. Caralho, dentro da Evoque Prata, dele pica. Dentro da... Ah, do Rio de Janeiro? Ritmo Rio de Janeiro? É. Dentro da Evoque Prata, mano. Canta no microfone do Jeff. Quer fazer a batida? Faz a batida. Eu faço. Vai fazer? Vai. Mais rápido, aceleradinha, né? Dentro da Evoque Prata. Não, calma aí. Tem que ter um salto, porra. Aqui, ó. Vem pra cá. Isso. Vai. Vai. Dentro da Evoque, pum! O Cornisco vai arbitrar jogando na cara. Girando. Fecha na roupa, não mexe bala. Mas tem um sorrisão aí. Girando é só ele. Tá maluco? Girando, quer fazer a giradinha aqui? Você que sabe, cara. Faz aí. Não, vai lá, aquela lá é pica. Faz tu. Porque não vai dar espaço não, vai lá, quebra tudo. Pô, ele queria um passeio. Foda-se ele. Não, vai girar, tá molhado, aí, cuidado, hein, mano. Ah, não... se cair vai ser maneiro, porra. Mas se prender o joelho... Eu queria que vocês ensinassem essa mãozinha aqui, que vocês ficam fazendo uma mãozinha assim. Ixi, mano, que isso? É, isso. Vamos mandar giradinha agora. Manda aí. Ó, eita. Caralho. Não, se tu Campeonato cai, barrigada? Se tu cai na piscina, vai chorar, fica. Ninguém ganha de mim, irmão. Tu sabe dançar também, né? Bolero, salsa e... adjacentes. Tô falando sério, TikTok, tu sabe. Ah, eu sei... É um gordinho desenrolado imitar, também. Né? Mas os passos são melhor cobrar. Queria muito saber dançar, papo reto. Eu também, mano. Mano, eu queria saber cantar, ter voz bonita. Moleque, quer pegar mulher pra cá. Ah, não, agora tô... Uma coisa que você não faz, que você queria muito fazer. O cara se autocorrigiu. Esqueceu, né, putão? O cara se corrigiu. Não, esqueceu, né, ele que tá apaixonado. Esqueceu que ele tá apaixonado, Tu tá apaixonado? Não, tô Matheus tá apaixonado. Olha só. Não, tô suave. Quero mandar um recado pra todas as mulheres do Brasil agora. Ah. Eita. Ó, agora sério. Pra todas as mulheres do Brasil. Tô vendo. Solteiro, eu tô. Mas não estou disponível, tá bom? Agora, todas as mulheres do Brasil. Eu nunca mais vou beijar outra mulher na minha vida. Nunca mais na minha vida, mãe. A não ser a sua prometida. Amar. Amei. Gostei. Você tá apaixonado? Não, tô curtindo. Ah, tá apaixonado. E você, Jeff? Vai rolar o futebol! Vai rolar o bagulho no CPX, né? Ô, Jeff, tu tá como aí, relacionamento à mente? Cara, eu acho que... Moleque, na moral mesmo, de coração, eu acho que eu não postei vídeo hoje, velho. Dentro da Evoque Prata. Então, tá um namorando, outro apaixonado e outro não quer falar. Não, tô tranquilão. Tô namorando muito, cara. Muito? Não é só com uma não, tá? Ah, não? Só joguei no ar, sim. Mas nessa fase que vocês estão famosão, tão rico... Eu tô rico, pra me fuder, né, cara? Caralho. Nessa fase que vocês estão famosos, ricos, vocês estão apaixonados, mano? Vocês não... Eu tô apaixonadaço. Sério? O Igão também tá apaixonado. Aham. Ih, que isso, gente? Todo mundo tá apaixonado. Eu tô apaixonado faz tempo já. Mas a tua da internet? Oi? Nossa. Por que
Dentro da e-book prata. Ô, Jeff, essa seria a melhor hora pra você se declarar pra ela, porra. A melhor hora pra... Duvido que ela não tá vendo, porra. Tá mesmo? Dentro da e-book precisa... prata. Não, olha só, não precisa falar o nome nem nada, porra. Se declara, ela vai gostar. Só se declara, só se declara. Ela vai gostar. A questão é a seguinte: chegou o momento da minha vida que eu não consigo mais ver sem você. Eu acho que agora vai ser eu e você pra sempre. Sei que você não tá aqui comigo, porém, eu te amo demais. Um beijo. Caralho! Foda, foda. Ó, vai você também, Matheus. Manda pra ela agora. Nem parece que ele comeu a mina ontem. Sabe aonde? Amém. Eu não comi ninguém, não comi ninguém. Não comi ninguém não, moleque. Tá bom, tá bom. Não comeu não, gente. Ele não comeu não. Não comeu não. Quer mandar um recado pra sua não, que você tá apaixonado, Matheus? Mandar pra ela? Manda um recado pra ela também aí, porra. Merece. Postou vídeo ele. Não, né, tu? Eu não postei vídeo não hoje. Ninguém tá postando vídeo agora. Vídeo. Ah, mas já botou apaixonado, mano. É, já tá apaixonado, não precisa saber quem é. Não, do Tete. A do Matheus mano, acho que ela é procurada, filho. Que ela é perfil dela privado. BA também, BA também. Não, é a mina maneira, pô. É a mina maneira. Busque a pressão, não. Beijo gostosinho. O beijo dela é sensacional, da mina do Matheus. Só por fora que ela não bota muita língua. Mas como é que tu sabe? Deixa os caras. Fala aí da tua mina. Manda um recado pra ela. A dica. Não, a mesma tem que ser outra. A sererê. Ha. De repente, de repente, sempre um novo. Se você estiver vendo esse vídeo, eu quero falar pra você que. Olha ela. Não, vamos do começo agora. Olha ela quem vem virando a esquina, vem Diego com toda alegria festejando. Esse vídeo, se tu estiver vendo, com a lua fique sabendo que. O seu jeito de malandro. É. Com magia por aí. Ah, deixa essa porra pra lá, mano. Deixa pra lá. Deixa pra lá. Você não é muito bom de romance? Não. Não. Não sou. Não é. Caralho. Quem é o mais putão do trio? Depende do puto, pô. Tem um puto de ficar puto. Ah, hoje eu tô puto com o Braia. Cafajeste. Ah, Cafajeste? Eu não vou nem falar. Nem eu. Mas olha, então falar. Olha pra quem. Quê? Olha pra quem. Eu não te olhei não, cara. Eu nem eu. Pô, se você é melhor, eu tô de maior. Eu tô olhando. Claro que eu não vou te olhar. Eu olhei pro Marcos. Olhando a paisagem, cara. A vista aqui é foda. Bala é sobre quem é o mais quietinho? Sou eu, o mais quieto. O Braia. Mano, o Braia não faz nada. Você tá falando sério, o Braia não dá rolê, não faz nada? Não gosto. Por quê? Mano, porque, sei lá, meu jeito, nunca gostei, viado. Você é antissocial? Não, pior que eu não sou antissocial, gosto de conversar, trocar ideia. Mas em um lugar tranquilo que não tenha muita gente, muita música alta, falatório, esses bagulho assim. Tem a cadeira pra ficar sentado. Sim, mano, cadeira. Eu gosto de rolê de comida. Eu acho que eu sou velho, viado. Tipo, rolê de velho assim, eu gosto muito. Mano, papo reto, ó. Ele, na primeira vez que a gente conheceu o Vini, mano, ele não foi, porque ele não quis ir, tá ligado? Na festa, não quis ir. Mas, e se mano, fosse a única oportunidade? Tu é se fuder, irmão. Então, isso que é foda. Aí sabe qual é a pica? Que depois eu chamei ele pra ir no dentista e ele foi comigo, pô. Porra, é bizarro. Caralho, ele foi agora lá na festa, Vinícius Júnior, para os caras falar, pô, Matheus, vou ficar aí de casa hoje, tu como? Tranquilo. Aí ele, qual é, vamos lá no dentista, pá, ver o bagulho da lente. Aí eu, bora, pô. Mano, é isso, tipo... Moleque, mas ele pensou na festa de família do Gui. Do festa Gui. Tranquilona, moleque. Ele curtiu como se fosse um baile. Curtiu caralho, pra caraca, velho. Fiquei com armas, caralho, filho. Brinquedo. E todo mundo sentado. É, viado. Geral, tipo assim, comendo salgadinho. Ah, tá com pratinha aqui, tu vai, come. Toma um refrigerante. E eu quebrou. Ele lá. Ah, caralho. Eu fui subindo o palco com o DJ, filho. Peguei o microfone do DJ, Mara, olhei, filho. Mas vocês bebem? Eu não. Eu bebo. Não faço nada, velho. Tu bebe que eu sei. Eu bebo. O Matheus? Mano, toda vez que a gente bebe, o Matheus, ele sai doidão carregado. Não, sério? Carregado não. Só... Mano, porque quando eu bebo, eu fico com muito sono, mano. Eu só quero saber de dormir, tá ligado? Fala isso, eu sei, isso aqui me dá um apagão, mano. Isso aqui ontem bebeu, dormiu, perdeu umas coisas. Que prata. Não pode...
Só acordou depois ele, ah, onde que eu tô? Perdi, mano. Mas a pica é a amnésia, tu não lembrar de nada, é muito ruim, mano. É foda mesmo. É muito ruim. Geralmente vodka faz igual no Catar. Todo dia a gente tem que lembrar o Matheus que a gente comeu com ele. Mano, olha só, mãe. Mãe, se tu tiver Mas ele finge que esqueceu, então. Ah, só finge que esqueci. Se tu tiver vendo isso aqui, peço desculpa, mas teu filho ficou doidão lá no Catar de bebidas alcoólicas. Oh, saí, bebi pra caraca, não lembro nem como cheguei em casa. Quase que eu fui preso. Se o Uber quisesse me levar pra delegacia, levaria. Eu estava preso até agora, mãe. Então, peço até desculpa. Fiquei loucão, não lembrava de nada como tinha voltado pra casa. É, Ludmilla foi foda. Não, mas mano, ele voltou sozinho, velho. Voltou sozinho. Mano, eu tava lá no quarto. Não, tipo assim, mano. Aí, então tu ficou com sono e foi embora. Foi. Mano, aí tipo assim, eu só lembro. Te admiro. Eu só lembro de eu chegando assim, entrando em casa e não lembro mais de nada. Aí os moleques que estavam na casa, tudo limpar, falou que eu cheguei. O Braia. Não sabia como eu tinha chegado em casa, falei que eu não sabia, vomitei na lata de lixo e fui pro quarto dormir. Não, mas foi comportadinho. É. Foi. Não, fez mano, o dele, não é dele. Eu não sabia que ele tava doidão, porque eu só vi a parte do foi pro quarto dormir, que eu tava no quarto, pô. Aí ele chegou e dormiu. Falei, cara, Matheus chegou cansadão. Já não tava falou com ninguém. Ele chegou, não falou nada também, não falei nada, tava de fone, Matheus chegou e deitou. Só que eu só vi chegando o Matheus, o Jeff, nem vi chegando. Cara, ele foi embora sem falar comigo, cara. É, mano, nossa, só fui embora. Nossa, tava foda-se. No Catar, imagina. No Catar, mano. Que então, que você foi embora? Mano, sabe qual é a pica? Deus foi muito bom comigo, porque eu consegui pedir Uber pro endereço certo, pro lugar certo, consegui pegar o Uber. E cagada, ir pra casa, mano. Santo, eu tava muito louco, tem mano. Tem um santo dos bêbados, viado. Não é possível, velho. Você não bebe, tá Jeff? Louco. Sério mesmo? Faz isso com você, não, velho. É. Por quê? Você nunca? Eu tenho. Eu acho o gosto do álcool muito ruim. Sério mesmo? Tá certo, mano. Mas tu acha bom o gosto do álcool? Tu só bebe pra ficar doidão? Não, eu só bebo pra ficar doidão. Dá uma lombra. Sim. Só isso. Não, mano, o uísque é bom. Eu gosto do gosto do uísque. O uísque é bom. A gente tava tomando um puro aí esses dias. Muito bom também, um Chivas, 18 anos. Ah, é bom. Fiquei maluco. Ficou louco? Puro, puro. Puro. Só um gelinho de coco. Dormiu. Perdeu mó coisa boa. Beito, dai, vou. Ai, não. Toda hora vocês tá falando dessa coisa boa aí que ele perdeu, mano. Não, vou falar teu nome. Eu tô zoando ele. Ó, se controla, pô. Eu tô zoando ele, mas resumidamente... Mítico! Eu não vou contar detalhes. Então não deixa entender. Só conta o que aconteceu. Só dormir. Então já conta o que aconteceu, então. Não, é, mas não tudo. Nós acordou e a primeira coisa que nós fez foi... Um chope. Um chope. Um, dois, três... Aí muito, chegou no sol. Muito chope no sol. É. E aí ele tinha uma parada pra resolver. Resolver. Tinha uma parada pra resolver. Só que ele simplesmente dormiu. Sim, não conseguiu viver mais. Mano, e tipo assim, eu não lembro. Só que aquele Igor, daquele momento, ele tinha que dormir, mano. Tinha certeza. Só que quando o Mítico deitou na cama, eu falei... Caralho, eu dormi? E aí, domingão acabou já? Ele falou, é, viu, acabou. Eu falei... Caralho! Bateu arrependimento? Bateu arrependimento? Muito, mas eu também não muito, porque eu não lembro. Eu só fiz o que eu queria ter feito. Ah, o seu eu bêbado. Assim, mano, eu levantei ali, ó. Eu não, almocei aqui, ó. Eu almocei, levantei. Mano, eu acordei com um short que eu não tava. Tipo, trocado. Não, mas meu, tipo assim, eu tirei o short da piscina, coloquei um short seco, outra camiseta. Bonitinho, deitei. Acordei com o Mítico, deitando na cama. Nós tá dormindo junto. Coisa boa. Caralho, isso é muito bom, né? E essa resenha foi aqui? Foi. Caraca. E vai ter mais? Vai. Opa, a gente pode vir? Com certeza. Com certeza. Que cabe, cabe muitas pessoas aqui. Se vocês quiserem fazer um churrasco lá também chamar nós, a gente vai muito. Vamos ajudar. A gente tá aqui até dia 29. Se eu jogasse no Ken valendo dinheiro também, né? Ah, não, eu sou ruim. Ou uma chupeta. Ah, então, chupetinha rapaz, valendo dinheiro. Que é chupeta? Quem? Mamada. Ah, é? Mas como é que vai? Como é que. Cara, vocês conseguiram juntar duas coisas boas, cara? A chupeta dinheiro. E dinheiro, cara. Uh-huh. Pô, vocês são foda, hein? Quem gozar mais rápido perde o dinheiro todo. Ah. Quem aguentar mais a mamada ganha todo bom, o dinheiro. Eu aguento bem também. Você entendeu? Ele é precoce. Braia é rápido. É ansioso. É rápido. Ele é sou ansioso, tenho ansiedade. Bagulho. Essa casa comporta bastante gente. Vamos lá, deixa eu ler as perguntas que mandaram pra vocês aqui, ó. Antes da gente ser. Duas horas de nada, rapaziada. Não conseguiu falar sério, não é verde. Mano, isso é ótimo, por favor. Vamos falar sério agora. Vamos agora. Duvido. Qual é o teu nome? Ah, deixa eu falar, viado. Não, fala não. Não, no final, a última palavra dita é o nome dele. Tá bom. Mano, mas pensa num vilão de vampiro. Tá bom.
Drácula. Ó, o Felipe Putífero, caralho, Felipe. Quando vocês vão lançar uma tatu igual o Mítico e o Igão fizeram pro Podpah? Eu lanço. Cara, é, tatuagem pra mim... É de rola, entrelaçada, assim. É você, faço, você que é o... Tatuagem pra você te o pega Jeff, ainda. O Jeff só tem uma, mano. Mas aí, pra tu ver como ele é nosso amigo, pô. A única uma dele, pica, pô. Ele é pica. Então valorizem isso. Você já tem um monte de tatuagens... Esses. Ele... Vocês têm um monte de tatuagem. Ele só tem essa e ele fez. Só tem uma. Fez. Mas aí eu acho da hora também, mano. Imagina na coxa, vocês três com pau... Eu sou amigo e três repiroca. Mano, pode ser foda. Fazendo a chuca, pô. Os três. Bagulho de vacilação, bagulho de mancada, Matheus. Se liga, pô. Não? Cresce, Matheus. Faz chuca, pô. Tu tava fazendo esses dias? Tu viralizou assim, velho. Mas não faz mais. Acabou essa porra. Não, tu fez ontem quando tava tomando a piscina. Não, acabou. Hoje é outro dia. Hoje foi. Hoje é outro dia. Não faço mais. Novo homem. Acabou essa parada, mano. Valeu? Tá bom. Não confunde, hein, velho. Não confunde essa parada, não, mano. Gustavo, qual foi a reação de vocês quando o Neymar chamou vocês pra festa dele? E como foi a festa? Ah, contaram. Na verdade, a gente foi de penetra, né? Que o é, isso que a gente tem. A gente não foi convidado. É, ele não chegou com convite, não. Não chegou. Ah, Neymar, chamou. Ah, chama lá os moleques lá, Neymar. Mas você acha que o Neymar vai lembrar de chamar todo mundo que ele quer dentro da festa dele? Sim. Não. Não vai lembrar. Não, sim, que eu falei não foi do sim. Entendeu? Entendi. Eu entendi. Mas se um amigo meu chega na minha festa com outros parceiros, eu já sei que os mano é da hora. Ou não. Sim. Não, é depende dos parceiros, é. Só se... Não é louco de chegar com alguém aqui, sim, né? Sim. A cantar. A maioria é gente boa, né? É, não, não, mas aí... Ah, no nosso caso a gente não era gente tinha boa, mulher não. Nessa festa, tinha mulher? Tinha. Nossa, bastante bebel. Ah, tinha uma moça lá que cantava, os caralho, era... É... Ah, a mulher cantava lá no palco. Tinha uma moça na portaria também, entregando as pulseiras. Mulher que tu falou o quê? Cabelo... Ombro, joelho e pé. E eu não vi mulher seios. Lá, não, não vi, com todo respeito, eu não vi. Tinha várias. Eu não cheguei a ver, não. Órgão reprodutor diferente. Não viram? Eu não cheguei a ver mulher lá. Não, o Matheus sempre vê mulher. Eu não vi nenhuma mulher lá. Ele é pica. Tu tá quando vendo ele tá coisa, bêbado, mano. Ele é pica. É o quê? Quando ele tá bêbado? Fica soltinho? Desenrolado? Papo pega, furado. Ele pega. Mentira. Mentira? Mentira, o cara não, tá apaixonado. Mulher, não então mulher, não tinha mulher na festa do não Neymar? Tinha mulher, não. Nenhuma. Nenhuma. Sabia. Neymar, festa de bosta, hein, Neymar? Ó, Kleber, qual o vídeo que vocês... qual o vídeo que vocês mais deram risada para gravar? Pô, tem vários, viado. Mas tem, tipo, vídeo de não conseguir gravar? Tem vários que a gente não consegue, velho. Não consegue. Mas tem uns que, vai, que é muito bom que vai de primeiro também. É. Yeah. Mas tem uns que a gente... Tenta gravar e, tipo, quando liga a câmera, nós já lembra que, do que tem que falar, do que vai falar. Mas às têm... vezes a gente posta um vídeo rindo mesmo, filho. Porque não ah, tem mas como, é muito viado. Engraçado quando não, eu é legal quando fica rindo. Mas vocês têm um, tipo, um vídeo preferido? Eu tenho. Dos seis juntos, vamos dizer assim, qual? Ah, junto com eles não. Não, qual? Qual que é o teu favorito? Muito bom. Junto com ele não. Marguei, qual que é o seu favorito? Mano, eu gosto muito do carro blindado. Porra, esse aí é pica. Do Borges? Mas eu, o que eu gosto... O meu preferido agora é o que a gente fez lá no Catar. Do carro quebrado, pô. Ah, do carro quebrado. Ah, esse aí é bom. Esse daí viralizou muito, viado. Tá isso é bom, isso é bom. Agora é bom. Todo mundo tá fazendo, né? Virei roteirista de você, ficar copiando meu vídeo, né? Toma, escrotidão. Você fica puto, o Brian fica puto. Que ah, mas cara, é... Pô, não, porque tipo assim, mano, né, pá... Mas, pô, a gente tem maior mentalidade, tem que pensar pra caraca pra criar um vídeo e chega o cara vai... Faz igual. Copia. Mas você não acha que isso é uma... Não, depende. Que fez sucesso? Depende, tá ligado? Não, mas mano? Tem vagabundo que copia e, tipo assim, foda-se. É como se fosse que... tu mano, que tivesse inventado. É, entendi. Tem que deixar um... Sim. Ah, mas, mano, sabe o que acontece também? Às vezes a gente posta um vídeo, tá ligado? Sei lá, bate 1 milhão de visualização, vídeo bom. Vem uma página que tem 1000 seguidores, posta o mesmo vídeo. Ai, 20 milhões. Dá 50 puta, milhões, isso viado. Isso deve ser foda, caralho, viado. Caralho, a página lá de fora, com 300 seguidores, postou meu vídeo e bateu 20 e poucos milhões no Instagram deles. Mano. Caralho, mano. Aí no meu bateu 2. Aí, tipo, lá bateu, se pode até com mais de 20, deve estar com uns 40, pá. A última vez que eu vi tava 20. Isso é horrível, que eu vi recentemente falando disso, era o Defante falando com nós, né? Que tipo, a galera pegava uns cortes das coisas dele e nas outras redes sociais explodia não, no é dele bom nem que, tanto. É bom que tua imagem vai rodando, né? É. Mano, tá ligado? Isso aí é bom também, mas... Só rapaziada que copia mesmo que eu fico meio puto. Não, então copiar, vai tomar no cu aí, mano.
Dá o crédito, irmão, quando copiar. Não, nem copia, né, caralho? Não, pode copiar. É, porque vira trend, né, pode mano? Pode copiar, não ligo de copiar, meu amigo. Mas agora sai como pica no bagulho, como se fosse... É, mano. Ah, só que, tipo assim, exemplo. Quer sair como a ideia fosse exemplo, minha. Tu não me segue, tu segue só o Matheus. Eu fiz um vídeo e ele copiou. Tu vai ver só no perfil dele, tá ligado? Aí depois tu vai ver no meu, tu vai falar, cara, copiou o Matheus, mano. Verdade, tá verdade. Tu não, ninguém e sabe. Ele te copia, a gente, né? A gente que vai... A gente leva a fama de estar copiando. É, que é foda. Eu odeio, eu não gosto de copiar bagulho de ninguém, velho, tá ligado? Às vezes eu tiro uma ideia, tipo, melhoro, tá ligado? Adapta pra você, faço né? De outra forma, mas o cara copia todas as falas, mano. Teve um cara que copiou a risada, mano. Ah, mentira. Ué, é, viado. A risada. O cara copiou tudo. Aí tem uma risada no final. Os caras copiou a risada, mano. Falei, que isso? Não é possível, velho. Fala criatividade aí, hein, galera. Pelo amor de Deus. Esse é o desespero por ficar famoso. Passa a ideia essa. Seu Madruga do Altas Horas. Esse cara é foda. Qual o melhor momento da carreira de vocês até agora? Neymar. Pô, mano, tipo... Neymar. E Copa, velho. Neymar e Copa. É, Neymar, Copa e aqui hoje também, cara. Aqui é fora também, velho. Aqui hoje tá sendo foda pra mim. A gente quer receber vocês em São Paulo, viu? Tem como não, velho. Vou estar cansado. Então não precisa ir. Eu vou também. Então eu vai vou. O Jeff e o Matheus. Eu vou também. Não, você não vai mais. Não vai mais. Você não vai mais. Quer fazer gracinha? Não vai mais. Eu nem queria ir também. É aparecer, né, pai? Não é toda hora que tem que brilhar, não. É. Imagina esses moleques no rango brabo lá com o Defante, credo. Nossa, tem que ir. Sei. Você viu gente com o Defante lá na Copa. Mano, e Defante conhece o Defante mó tempão já. Desde quando ele era tira toda a parafernália. Caralho, mano, tu conhece o Defante mó tempão. Desde quando ele era tira. Realengo é perto de Campo Grande? É. É do ladinho ali. Nossa, o Defante tá na internet faz muito tempo, velho, também. Beijo, Dedê, te amo. Seria legal esse colar. Vai ter rango brabo, gravação sábado, né? É, toma, aqui. Caralho. CCIE? Nossa, isso não... Qual dica vocês dão pra quem começou, de onde vocês começaram e quer fazer conteúdo também? Para. Não. Fala aí, Jeff. Fala no microfone. Fala aí. Melhor parar, velho. Sério, a galera que quer entrar na internet agora... Não, porque, tipo assim... Vocês já dominaram tudo também. A gente é pica. A gente é pica. Você já sabia, né? É, a gente é pica. Eu, Brian Matheus, a gente é pica. Uhum. Não entra não, porra. Senão vai se estrepar. Se entrar querer gravar videozinho, nós vai caçar onde tiver, pô. Pô, tô zoando, mano. O bagulho é maneiro mesmo. Sabe? Mudou minha vida. Esse bagulho mudou minha vida de internet. É. Pode fazer. Tu já mudou de opinião, bro? Mudei, eu sou assim, cara. Se Maria vai com as outras. Não, mas sério, rapaz aí que tá. Mano, muita gente manda mensagem, velho, falando, pô, queria gravar com você, mano. Tô começando agora, pá, os caralho. Mano, e no começo é a pior parte, mano. Tá ligado? Não, porque às vezes tu posta vídeo, tu tem a sensação que ninguém tá vendo, viado. Não, mas realmente ninguém tá vendo. A pica que os outros ficam zoando, né? Isso que é foda. Tu tem que, tipo, ninguém tá vendo teu vídeo e tu tem que aturar teus amigos te zoando ainda. Nossa, passei por isso, velho. Tá ligado? Então, se é isso que tu quer... Me zoava muito na escola. Então, se é isso que tu quer, tu só tem que ir, mano. Tem que ligar porque os outros vão falar que o nego vai te gastar mesmo, velho. Tá ligado? E ter paciência, mano. Tem que ter paciência que o bagulho é... E ó, vocês podem não me conhecer. Mas eu... Um dia vocês vão... vocês. Aí vai... Porra, imagina. Caralho, isso foi muito pica, tá? Vamos tatuar essa frase? Não. Me empolguei. Tu quer tatuar tudo também, pô? Tudo é tatuagem. Foi mal. Ia ser muito pica. A frase e uma foto do Ronaldinho assim. Pode até não me conhecer. Você pode não me conhecer. Mas eu conheço vocês. Pergunta de Maria Gabriela pra vocês antes que eu quero encerrar. Você, Jeff, você se vê como no seu futuro, meu irmão? Eu quero ser muito pica. Mas você já é? Não, eu quero ser tipo pica, igual vocês assim. Você é louco. Na internet? Falta muito. Vocês, Cocielo, eu quero ser pica assim. Então, trabalha. Bora. Isso, galô. Quem tá puxando o saco desses caras se fode. Nem gosto de tu, mulher. Primeira vez que esse cara tá falando sério, você cortou. Filho da puta. E você, Brabra? Ai, mano, obrigado. Então, eu também quero ser muito pica, mas tipo assim, viado, eu quero ser muito pica. Ao ponto de ser muito pica, mas tipo assim, mano, ser muito pica, conhecido mundialmente mesmo, porque eu sempre quis ser famoso, tá ligado? Sempre? Sempre quis ser famoso. Não, eu não sabia o que eu ia fazer da minha vida. Mas tu não quer tirar foto com fã, né? Não, mas isso aí é outra coisa. Famoso, tirar foto com fã é outra coisa. Eu queria, mano, sempre quis ser famoso, desde menor, mas eu não sabia o que eu ia fazer. Quando eu era menor, eu queria ser jogador. Aí depois eu, você cantou, tá, os caralho, mas eu sempre quis ser famoso, mano, tá ligado? Então eu quero ser, tipo, conhecido mundialmente, tá ligado? Trabalhando. Isso, trabalhando, mano. Tipo, vai acontecer, com certeza. Vai, e você, Matheusinho? Mano, que é igual eles, tipo, ser reconhecido mundialmente mesmo, no Brasil. E
fora também, né? Mas pra viralizar fora tem que falar inglês. Isso que é pica. Não necessariamente, irmão. É. Mano, não precisa. Aquele mano lá, Aldo. Luva de pedreiro. O que viralizou? Ah, velho, mas ninguém... Enfim. É, também queria fazer algum bagulho de... Tipo, alguma série... Eu acho que vocês... Mano, eu acho que vocês atuando tá também... Atuando e cantando. Muito louco, vou lançar uma música, falei logo. Você canta? Nós temos uma música junto nós três. E os caras da Rock Dance me chamou pra fazer um feat com eles lá. Filho. Major RD. Que chave. É muito bom. Vai. Major não, é pico. É pico. Pois me mostra o seu som, cara. Vou te mostrar o nosso som. Caralho, eu nem sabia que vocês faziam um som. Nós fizemos uma música. Eu vejo vocês, mano, muito, muito grande, mano, atuando, fazendo umas paradas. O que eu acho que vai ser pica na vida de vocês foi quando vocês atuar, assim. Caralho, e se encontrar nesse mundo, tá ligado? A gente já fora atuar. Tipo, a gente gosta, às vezes, tipo assim, a gente faz um vídeo. É muito bom, mano. Aí esse doente aqui fala, vamos fazer de novo, os vídeos já tá pronto. Ele, vamos fazer de novo. Porque ele gosta de ficar atuando. Atuando, tá, mano, pega uma parada, juro. Isso aconteceu com a VTube, mano. Ela tem a equipe dela que desenha. Qual que é o nome da série dela, mano? Porra, enfim, a VTube tem uma série de escola lá que todo mundo já viu. E, mano, essa porra tá na Netflix, muito foda, tá ligado? Então, mano, um dia se tiver com tempo, senta, roteiriza uma paradinha. Eu acho muito foda, bagulho original. Vocês sentaram, vocês três ali, criaram. Cria os personagens, cria as paradas, mano. Sim. Faz pra dentro do YouTube, já vem uma plataforma, compra. Aí estoura o cu de ganhar dinheiro. Também expandido, vamos conversar, vamos somar. Porque a gente faz tudo um pouco, né, mano? De tudo um pouco que tá fazendo. Mas, tem que fazer tudo, eu véio. Tenho, mano, enfim, eu acho que a gente pode começar em off também, mas eu tenho maior vontade de produzir um sitcom, fazer alguma parada assim também, tá ligado? O Mitiquinha tá falando pique empresário, né? A gente pode conversar depois. É, não, mas eu tenho muita vontade, mano. Eu acho que a realização de sonho minha vai ser quando eu tiver, quando eu conseguir produzir um sitcom, tá ligado? No caso, ter, tipo, um grupo de amigos, tipo um seriadozinho mesmo, aqueles grupos de amigos que eles atuam, e um amigo é um nerd, o outro é sei lá quem, e fazer esse tipo de coisa. Criar um personagem. Eu acho que o Podpah ainda vai fazer uma parada dessa, tá ligado? Então, tipo, tenho muita vontade de contribuir com isso e até meio de participar, mano. Eu acho que vocês são muito capazes de crescer muito e expandir essa parada, mano. Vocês são com muito certeza. Foda, molecada. Na moral, mesmo, merece todo o sucesso que vocês têm. Vocês gostaram? Pô, foi foda. Aí, me amarrei, mano. Foi pica. Não senti muita confiança. Não foi mano. Pica, foi do caralho. Qual foi, doidão? Tomar no cu de vocês, mano. Vou me estressar com esse cara, mano. Moleque, sabe o peso de mandar tomar no cu aqui no Rio de Janeiro? É muito. Filho da puta. Em São Paulo é quase nada. Desculpa. Não, tu não tem que pedir desculpa pra ele também, não, cara. É, porra, não pede desculpa pra mim, não. Vai tomar no teu cu. Não. Mano. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Do caralho mesmo. Pô, mano, obrigadão pelo convite aí. Você é louco, tamo junto, caralho. A gente quer vocês em São Paulo, gravando com o Defante também, principalmente. Yeah. Siga os meninos da CBX dos Crias, viu, nas redes sociais. Está aí na descrição. Segue o Braia, segue o Jeff Bala, segue o Matheus. Eu quase bati no milhão. Vai vambora. Lá, segue lá geral que ainda não segue, tá bom? Tá aí na descrição. Vocês postam mais na de vocês ou no do Instagram do CPX? Os dois, mano. Tudo, vocês postam tudo. Tudo misturado. É, tudo misturado. Então eles devem fazer conteúdo pra um, pra outro, pra outro. Sim, a gente tem que gravar pro CPX. Ainda mais agora que a gente não tá apoiando pra essa collab. É. A gente tem que gravar pro nosso, tem que gravar pro... Aí, tipo, o Matheus tem um vídeo. Tem que gravar pro Matheus, tem que gravar pro Jeff. É. Que vida difícil. Trabalho pra caralho. A gente trabalha muito. Mas eu já trabalhei bem mais, né? Então não posso reclamar. Tem que agradecer, né? Porque essa hora agora são que hora? 6h50. Tá entregando. Pegando. Tava fazendo entrega pra ganhar 2 contos, pô. Caralho. Uma doideira. Isso é muita atiração. Qual é, mano? 2 contos pra fazer entrega na chuva. Aí agora eu vou reclamar do meu trabalho, que tem que gravar 2 vídeos? Vou. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Cara, que se foda. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Aí, não acaba não, rapidinho. Deixa eu passar uma vergonha aqui. Calma aí, vai. O Jeff vai fazer um bagulho aqui, vai. Tu vai peidar? Não, tu vai acabar mesmo? Não. Não. Não, mas você pediu não, acaba pra não acabar. Aí. Não. Não, se tu quiser acabar, tu acaba, pô. Tá expulsando não, nós? Não, é porque, tipo assim, tu quer acabar, tipo assim, tu vai falar algum bagulho ou tu quer acabar aí? Não, não. Eu acho que ia acabar maneiro naquela hora, mas agora, que... não mais. Não, aí mas tu vai... Ficou climão já, pô. Não, vai acabar. Não, mas o que você vai fazer? Não, vou mandar salve pros meus amigos, pô. Manda aí. Caralho, 35 pessoas é foda, Jeff. Dá nem pra contar a lista. Quer que eu mande? Não, não gosto de você, não. Tá. É porque nem tem lista, na verdade. Ah. Mas eu vou falando os nomes e tu vai pegando aí junto comigo, pô. Então vai. Pedro Avelar, meu amigo. Pedro Avelar, salve pro Pedro Avelar. Antônio Menuzier, meu amigo. Antônio quê? Menuzier. Antônio Menuzier, porra. Amigo, ó, tem outro também, é... Qual o nome daquele outro lá? Do moleque? Outro lá? Pedrinho, que joga no Flamengo. Esse moleque é pica. Foda. Salve, Pedrinho. Ele é muito pica. Eu esqueci o nome dele.
Pedrinho. Mas ele é pica. Tem outro também. É. Meu irmão, Jonathan, vai. Vai, fala. Salve pro Jonathan Bala. Isso. Joe Bala, Joe Bala. Joe Bala. Joe Bala. Salve, Joe Bala. Salve, Joe Bala. Então manda um salve aí também pro Iago, pro Rael e pro Renan, que é meu amigo lá de Campo Grande. Eles são foda aí. Iago, Rael e Renan. Iago, Rael e Renan. É que o último Iago que eu falei foi legal. Iago, Rael e Renan. Pro Vini, manda também. Manda um abraço pro Vini, do Real Madrid. Um abraço pro Vini do Real Madrid. Abraço. Demais. Eu posso mandar um só um. Ah, não. Ah, manda pro... mandar um salve pra caraca também, é, cara. Fala que ama minha mãe aí, Dadá. E a minha também? Ah, nosso nome é Dadá. A nossa mãe é Dadá, minha mãe é Dadá dele também. Pô. Amo as Dadás, fala aí. Fala, manda um beijo pra minha mãe. Ah, melhor tem encerrado mais. Manda um beijo pra minha mãe. Vou mandar pro teu pai. Aí é foda, pô. Um beijo pra mãe do Braia. A ideia que teu pai mandou foi legal? Mano, pior que foi, viado. Grava. Aí, ó, grava. Eu vou gravar, mas não vou dar crédito não, filho. Meu pai. Eu sou o Iber, meu pai. Ninguém vai acreditar, tem que botar o nome dele. Antes da gente encerrar, teu nome. Não? Eu vou falar. Pedro Álvares Cabral. Caralho. Mano, eu quero muito falar o nome. Eu tô me coçando pra falar. Eu quero falar o nome junto com o filme. Vai lançar foda. Filme? É. Fala aí. É do vampiro, pô. Do super vilão novo. Eu sou um contra o outro, né? Isso. O Drácula versus... Fala essa porra, foda. Drácula versus Valdonier. Valdonier. Valdonier, viado. Não, é nome bonito, cara. Nome francês, pô. É meio francês mesmo. É francês, Valdonier. Né? Meio. Seu Val. É pica. Valdonier. Meu avô é seu Valdo. Não, seu Valdo. Um abraço pro seu Valdo aí, meu avô. Um abraço pro avô do... É pai do meu pai, pô. Só que ele não é otário igual meu pai. Ele ficou, né? E meu avô é pica. E meu pai deve estar vendo essa porra, cara. Abraço, seu Valdonier. Valeu pela ideia, Valdoneiro. Valdonier. É nóis, caralho. Pô, já, Valdonier, já acabou, Braia. Acabou de falar esse nome, já deu, pô. Valdonier, eu vou me Braia. Estressar contigo, hein? Tu não aguenta. Pô, não aguenta mesmo. Mó mamãozão. Mas tamanho do ovo do cara, pô. Rapaz, tô obrigado. Dá o like, se inscreve. Siga a rapaziada no Instagram, tá aí na descrição, certo? Vocês querem falar alguma coisa antes de encerrar, meus irmãos? Não, eu amo vocês já pra caralho. Eu já amo muito vocês já. Só agradecer. Conta com nós, só agradecer mesmo. Obrigadão pela oportunidade aí, valeu? E é nóis. Piscininha? Ai, ninguém é de ferro, né? Ai, caralho. Rapaziada, dá o like, se inscreve no canal. Siga a rapaziada do CPX dos Crias nas redes sociais, tá aí na descrição. Vai. Forte abraço, né, Mítico Jovem? É isso jovem. Mesmo, galera. Cuidado, tem o mais rato. Uma semana aí de muita alegria e fraternidade. Amanhã tem Lennon. Dignidade já. Aê! Caralho, acabou a luz?